Bom dia a todos, bem-vindos. O meu nome é Jorge Nunes, sou líder do segmento de energia em Portugal. Em meu nome e em nome da UI, quero agradecer a presença de todos e o interesse demonstrado no tema deste evento, o papel das micro-redes na transição energética. Para quem está pela primeira vez num evento Beyond, este é o terceiro ano consecutivo em que a UI dinamiza esta iniciativa. Beyond é uma iniciativa que visa promover a discussão em torno do impacto da revolução digital em Portugal e incentivar os governantes e empresários a acelerarem a implementação das estratégias capazes de acompanhar os desafios da era digital. O Beyond recebe especialistas internacionais, empresas, universidades, entidades públicas que, em conjunto, irão debater o tema da transformação e revolução digital em torno de diversos temas, como a saúde, o consumidor, as cidades, os negócios. Ao longo de vários meses, o foco deste movimento vai centrar-se no impacto das novas tecnologias que estão, neste momento, a ser estruturantes em vários setores. Hoje, temos o desafio de discutir o papel das micro-redes na transição energética e o impacto na economia, no ambiente e, no fundo, na vida de todos nós. Assim, o foco do evento será a geração distribuída de energia via fontes de energia renováveis e discutir o papel das micro-redes na transição energética em Portugal. Neste novo paradigma, os edifícios não só geram como armazenam energia, os veículos elétricos irão ter um peso cada vez maior, irão criar carga adicional na rede, por um lado, mas por outro também servir de amortecedor para a rede, fornecendo potência quando necessária. Esta pode ser uma forte contribuição para a redução da emissão de gases do efeito estufa. Não esquecer que a geração de eletricidade é um dos setores com mais emissões destes gases. Portanto, este evento pretendemos promover a discussão sobre os impactos desta nova realidade a todos os níveis, os consumidores com mais autonomia, cada vez mais ativos na rede elétrica, seja através das suas habitações e edifícios ou através dos veículos, transição para fontes de energia renováveis, num contexto de um Portugal mais sustentável. Um agradecimento também para todos os intervenientes ao longo deste evento que abraçaram o desafio de uma forma muito positiva. Muito obrigado a todos. Começamos já por apresentar o primeiro orador, António Martins da Costa, membro do Conselho de Administração Executivo da EDP e que tem as responsabilidades da sustentabilidade, transformação digital e risco. Muito obrigado. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, agradeço o convite da UI para estar neste evento e para fazer esta abertura, que eu tentarei cumprir os 10 minutos que me estão entregues e que, se por acaso houver algum deslize, peço desde já desculpa, mas não será por muito. Eu começaria a minha intervenção, porque a minha intervenção vai ser mais no sentido de deixar algumas questões para o debate que se vai seguir, mas começaria, já agora, perdoem-me, não posso deixar passar esta oportunidade, com um pequeno filme de 2 minutos sobre aquilo que é o entendimento que nós temos sobre este tema de sustentabilidade e também do papel das redes e do papel do setor elétrico naquilo que é a procura de uma sociedade mais limpa, mais sustentável. E, portanto, eu pedia se podíamos passar já o pequeno vídeo que retrata o nosso posicionamento sobre esta matéria. Thank you.
passando este pequeno momento publicitário, mas que de facto revela aquilo que é a nossa postura relativamente à evolução e à transição energética que o setor está a ter, eu gostaria de pegar precisamente, e agora não sei como é que, exatamente, está aqui, pegar precisamente no gráfico da esquerda que revela aquilo que é o nosso entendimento do caminho que a sociedade vai seguir. O caminho tem dois eixos, tem claramente o eixo da eletrificação do consumo e o eixo da descarbonização da geração. Portanto, cada vez mais, se nós queremos ter uma sociedade mais sustentável com base em fontes de energia mais limpa, nós temos que eletrificar o consumo. Isso é uma tendência que se está a verificar, mas a eletrificação do consumo não pode vir de uma produção de energia elétrica que se baseie ainda em combustíveis fósseis. E, portanto, também esta transformação existe e, portanto, quando está aqui traçado o caminho, aquela bissetriz, não será exatamente uma bissetriz, aquilo pode ter caminhos mais horizontais, mais verticais, mas é aquela direção que vai ser seguida nos dois eixos de eletrificação do consumo e descarbonização da economia, que vai incidir sobre os grandes setores de atividade, nomeadamente da parte do transporte, a parte da produção, dos serviços e da habitação, e os temas que estão em cima da mesa para serem impactados com esta transição energética são aqueles que estão ali referidos no canto inferior direito, ou seja, cada vez mais iremos assistir à geração, à produção de energia de fontes renováveis. O tema do armazenamento, do storage, é o grande tema hoje em dia que se debate, porque, como sabem, a energia elétrica ainda não é como a água que se consegue armazenar e, portanto, a forma de armazenamento de energia elétrica, que também pode ser transformada em reservatórios de água através da bombagem, mas com uma ineficiência grande, portanto, está-se a trabalhar muito no sentido de descobrir novas formas mais eficientes de armazenamento de energia e a geração descentralizada, que é um facto que nós estamos cada vez mais a assistir, também uma tendência cada vez mais premente, o tema das redes inteligentes e da eficiência energética. Eu peguei aqui no roteiro da neutralidade carbónica, que foi anunciado até 2050 para o nosso país, e fui retirar daí alguns números que constam desse mesmo relatório. E verifica-se que, se há setores que são fortemente impactados em termos destes objetivos de neutralidade carbónica, são o setor da energia e o setor dos transportes. Estão aqui duas metas, a de 2030 e a de 2050, e veem que os objetivos de redução para a energia de 65% de CO2 e de transportes de 50% de CO2 são objetivos já muito agressivos para 2030, mas para 2050 ainda mais. Nós estamos a falar de reduções da ordem dos 75%, onde estes dois setores são os principais contribuidores, mas há outros, podem ver, por exemplo, a parte dos edifícios, há um objetivo de ter uma redução de 84%. Ou seja, toda a indústria da construção está a fazer também a sua pequena revolução, que no fundo é uma grande revolução, para termos edifícios muito mais sustentáveis do ponto de vista de climatização e de preservação de energia. Portanto, há aqui, de facto, uma grande tendência do setor no sentido da descarbonização que vai alavancar em muito a economia. Está estimado que serão cerca de 30 mil milhões de investimentos necessários por ano nos diferentes setores de atividade, o que dará até 2050 os tais 900 mil milhões de euros de investimentos que a economia irá necessitar para atingir estas metas. É muito, muito investimento, mas, como podem verificar, isto atinge muitos setores, não apenas o setor da energia, o dos transportes, obviamente, esse é claro, é um dos maiores contribuidores para os níveis de CO2 que nós temos, juntamente com o da energia, mas, como disse, o dos edifícios é também o setor que virá logo a seguir. E podemos ver que estes objetivos são objetivos que trabalham também em conjunto com aquilo que se chama a eficiência energética, isto é, não basta meter mais capacidade instalada do ponto de vista da energia, estou agora a focar-me só no domínio da energia,
para acompanhar o desenvolvimento das economias. Ao mesmo tempo, é preciso ser mais eficiente. E essa eficiência energética está estimada em 50% de redução da intensidade energética. Isto é, por um lado, a economia vai crescer, por um lado, as necessidades de energia para sustentar esse crescimento económico são muito grandes, mas diria que, se quisermos utilizar uma imagem de um consumo per capita, ele vai se reduzir. Porquê? Porque a forma de utilização da energia terá que ser cada vez mais eficiente e não podemos estar no nível de desperdício e de ineficiência energética que tínhamos no passado. E, portanto, também aqui está assumida neste roteiro de neutralidade carbónica este objetivo de eficiência energética, redução da intensidade. Podem ver aqui, a potência instalada vai duplicar. Hoje em dia temos uma potência instalada no país de cerca de 23 gigawatts, portanto 23 mil megawatts, e está previsto que em 2050 isto passe para entre 52 a 54 gigawatts. Se somarem, o número não bate certo, mas é porque está ali uma adição de 32 ou 34 gigawatts, mas também há descomissionamentos, há determinado tipo de centrais que vão deixar de estar na rede, nomeadamente as de combustíveis fósseis, e portanto o valor líquido é que dá o aumento de 32, 34, embora o crescimento em capacidade renovável é de 38 gigawatts. E depois tem aqui um mix interessante. Podem ver, por exemplo, as barras amarelas, que são as produções baseadas em solar, fotovoltaico, seja centralizado, seja descentralizado. Estamos a ver também o vento, que é a barra azul, essencialmente onshore, mas também alguma coisa de offshore, que é a barra azul traçada. E, portanto, há aqui, de facto, uma tendência muito grande, isto não estamos a falar só da empresa EDP, estamos a falar do país todo, como é que é a sua previsão de evolução. Agora, o que é que isto impacta na forma como se vê o setor? São estas pequenas indicações que estão do lado esquerdo do slide, em que nós vemos, em primeiro lugar, com esta intensidade de investimento nas renováveis, nós passamos a ter muito mais energia intermitente. A eólica é uma energia intermitente, por natureza, por definição. O solar tem intermitência, embora menos do que a eólica, mas mesmo a água também tem intermitência, embora seja mais sazonal. Portanto, passamos a ter uma capacidade de produção que é muito mais volátil do que a capacidade de produção baseada, por exemplo, em centrais térmicas, onde são muito estáveis. Eu, quando ponho uma central térmica a funcionar, é aquela potência que está a produzir e está sempre a produzir aquela potência durante as horas que forem necessárias. E, portanto, gerir esta intermitência introduz outros desafios na gestão do sistema. Também o facto de uma grande parte da geração passar a ser descentralizada, portanto, a alteração do paradigma que existia no passado, termos grandes centrais que injetam energia numa rede de transmissão, depois na rede de distribuição e vai levar aos consumidores finais. Não, agora passamos a ter também cada vez mais micro e pequenos produtores. Estima-se que já quase um quarto da produção em 2050 virá dessas fontes descentralizadas, o que também introduz aí uns desafios interessantes na gestão do sistema. A mobilidade elétrica, portanto, cada vez mais será uma realidade e, portanto, o aumento da capacidade de geração vai servir esta eletrificação do setor dos transportes da mobilidade elétrica e também as redes que passam a ter um novo paradigma. Como estava a referir, antigamente, transportar energia de uma central para o consumidor era um fluxo unidirecional, praticamente. Hoje em dia passamos a ter, e já nem é só bidirecionais, são multidirecionais, portanto a gestão de uma rede é completamente diferente, a inteligência necessária para gerir uma rede é completamente diferente da inteligência que existia no passado. E finalmente o número de players sobe, o número de produtores. Já no passado tínhamos só um, que era a EDP, depois passou a haver uma série deles, hoje em dia já há vários produtores, mas é um número que se conta pelos dedos das mãos. No futuro teremos muitos mais. Pequenos produtores, microprodutores, portanto, até a regulamentação do setor será necessariamente diferente. Isto introduz desafios grandes que põem pressão na resposta a estes desafios e essa resposta tem que vir essencialmente da inovação.
Inovação, quer do ponto de vista da inovação tecnológica, quer do ponto de vista da inovação regulatória. A própria regulação de um setor tem que se adaptar a estes novos paradigmas. Normalmente a regulação não pode fazer, como se calhar na inovação tecnológica, experiência, experimentalismo. Trial and error, em que experimentamos, não deu resultado, faz-se outro, melhora. A regulação não pode ser assim. Mas a regulação também tem que ser capaz de se adaptar e está a fazê-lo. Agora tem o seu timing, é um timing normalmente diferente do timing da evolução tecnológica. Na evolução tecnológica, como sabemos, e aqui isto não está por nenhuma ordem especial, mas estamos a falar de temas como a sensorização, cada vez mais a digitalização dos ativos e o tema do IoT, que começa a ser cada vez mais premente, são temas que vão estar muito presentes neste novo paradigma do setor, não só a nível dos equipamentos de geração, mas, por exemplo, uma coisa que é o smart meter, que está em casa das pessoas, no fundo já é um aparelho com inteligência que transmite toda uma série de dados e que introduz também uma série de desafios para a sua gestão. O tema das telecomunicações. As telecomunicações passam a ser uma peça tão importante como a própria rede de distribuição elétrica, portanto, não só a transmissão dos eletrões, da energia através de eletrões na rede elétrica, mas também a parte das telecomunicações para dar a tal inteligência à rede, sem a qual a rede não é inteligente. O tema do armazenamento, das baterias e, como disse, a regulamentação. E depois há temas que têm de ser regulados, desde os dados, que é um tema ao mesmo tempo tecnológico e regulamentar, porque estamos a falar, de facto, se há áreas de big data, esta área é uma área de big data. Imaginem só o que é a recolha de informação e de dados de medição de energia, de contagem dos consumidores, estamos a falar de 6 milhões de consumidores, recolha praticamente online, ou se quisermos de 15 em 15 segundos dos dados de contagem, multipliquem isso ao longo do ano e vejam quantos teras ou zilhões de bytes que serão necessários para armazenar e tratar essa informação, disponibilizar ao mercado. Portanto, estamos a falar já de um outro mundo, de facto, que introduz aqui desafios muito grandes. E depois o tema do GPRD, da privacidade dos dados, do combate à fraude. E depois temos, do ponto de vista, por exemplo, da tecnologia, armazenagem, sensorização, transportes, o IoT, mas tem aqui, por exemplo, o tema da cibersegurança. Cada vez mais os sistemas estão abertos, estão expostos, cada vez há mais dados, cada vez há mais agentes a entrarem nos diferentes sistemas que são montados. E, portanto, isto põe desafios de segurança de informação absolutamente essenciais, nomeadamente quando se está a gerir infraestruturas críticas. Portanto, isto estamos a falar, não estamos a falar de uma coisa que seja lateral à vida da sociedade. Não, isto é absolutamente fundamental para a vida das sociedades e nós, infelizmente, temos assistido, por esse mundo fora, intrusões em sistemas de funcionamento crítico das sociedades que deixam as sociedades e os países em mau estado durante não só horas, mas às vezes dias, com consequências graves para a vida dessas sociedades. E, portanto, isto são aspectos que acho que são desafios muito interessantes e, portanto, que devem ser aproveitados e há muita gente já a aproveitá-los, a ver dentro desta mudança toda de paradigma onde é que os diferentes atores se podem posicionar para capturar elementos de inovação que, por exemplo, o universo das startups está a movimentar-se muito bem e a descobrir onde é que são os nichos de oportunidade onde podem entrar nesta cadeia de valor e operadores, como por exemplo uma empresa como a EDP, precisa desse ecossistema de pessoas que têm ideias e têm soluções muito interessantes que podem funcionar ou não, há que testá-las juntamente com os grandes sistemas do operador. E eu deixava aqui, finalmente, um desafio sobre algumas questões que, já que o tema depois toca muito nas micro-redes, alguns desafios sobre as micro-redes que são soluções muito interessantes, mas que deixam questões no ar. E eu acho que aqui a minha função também é deixar aqui algumas questões. Em primeiro lugar, as micro-redes, e olhando ali para o lado esquerdo, que contributos é que se podem esperar,
As micro-redes podem ser agentes incentivadores, catalisadores daquilo que é um maior investimento em fontes renováveis, a renovação descentralizada e do próprio armazenamento local de energia. Portanto, eles podem ser agentes que ajudem o sistema no sentido de dizer: eu tenho aqui armazenagem de energia que pode ajudar a estabilizar o sistema e, portanto, até posso vender essa capacidade de armazenamento ao sistema, não é? Portanto, isto depois tem implicações regulatórias, obviamente. Pode ter um papel na redução de custos do sistema, isto é, se eu passo a ter sistemas mais periféricos e mais contidos e mais isolados, será que o custo total para o sistema é mais eficiente ou menos eficiente? Terá que ser eficiente, senão não vale a pena apostar nas micro-redes. Estimular a conversão industrial, isto é, muitas vezes a indústria de alta precisão e de alta tecnologia queixa-se que o serviço, a qualidade da energia que lhe é dada pelo operador, pelos operadores da rede, não é aquela que eles precisam. Há microcortes, há pequenas flutuações. Estou a ver aqui pessoas da EDP que conhecem bem este tema. Mas o operador da rede não pode dar, o operador da rede tem que dar o nível de energia dentro de uma determinada banda, porque se for dar a energia perfeita, sem nenhuma falha, o custo para o sistema e para todos nós seria incomportável. Portanto, aquilo há um padrão que é definido regulamentarmente, qual é o padrão de qualidade da energia que é entregue, que é um padrão de qualidade que serve, eu diria, 95% das necessidades. Haverá sempre 4%, 5% de alta precisão que precisam de uma coisa mais, e isso tem que ser feito o próprio cliente, quer dizer, tem que haver soluções depois locais, de investimento local para indústrias de alta precisão. E as micro-redes podem dar uma resposta a isso, podem ajudar a dar uma resposta a isso. E, portanto, são temas aqui que, questões que ficam no ar, qual é o papel que pode existir na micro-rede, no estimular a conversão industrial, e depois a consciência energética e o empowerment do cliente. Ou seja, o cliente passa a ter outro poder, O tal poder de eu estou a gerir uma micro-rede, estou a prestar um serviço ao sistema, esse serviço deve ser pago ou não deve ser pago, eu posso vender, mas também tenho que comprar. Portanto, há aqui uma troca de serviços que a rede vai dar à micro-rede e que a micro-rede também pode dar à rede geral. E depois há outras questões mais técnicas que estão aqui em baixo face à macro-rede. As micro-redes ajudam a diminuir as perdas técnicas da rede ou não? As micro-redes melhoram na gestão das cargas, portanto, dos consumos, podem ajudar a ser um elemento mais estabilizador, até em face da intermitência cada vez mais vai haver na parte da geração. Na resposta às interrupções, elas são um elemento de ajuda ou podem prejudicar? E depois, quando elas tiverem interrupções, quem é que vai lá tratar das avarias? É o serviço do operador de rede ou eles têm um serviço próprio de tratamento? Portanto, há aqui questões que têm que ser analisadas. E depois tem os desafios técnicos, obviamente, conceber isto, sensorizar, meter inteligência nessa rede. O tema da cibersegurança, como disse, quanto mais se pulverizam os sistemas, mais frágil fica o todo. E, portanto, é preciso olhar para o todo. Se tivermos tudo a ser gerido por uma única entidade, por um único sistema, é mais fácil proteger esse sistema do que se ele estiver muito fragmentado, com muitos agentes. E, portanto, o esforço para tratar o tema da cibersegurança é bastante maior no caso da existência de uma fragmentação de micro-redes. E, portanto, proteção e segurança face a incidentes. Desafios do negócio. Eu terminaria com isto. Quais os modelos de financiamento e até os modelos de ownership, portanto, de propriedade, a quem é que pertence a rede, quem é que a explora. Há aqui temas que têm que ser tratados do ponto de vista regulamentar, de regulação técnica, fiscal e preço, integração das micro-redes a macro-redes, neutralidade e equidade para os consumidores. Isto é, e eu terminaria com isto, se nós no final tivermos uma micro-rede que tendencialmente até pode ser autossuficiente, que eu tenho a micro-rede para abastecer um agregado populacional relativamente contido. E posso até ter capacidade de autogeração lá dentro, painéis solares e até alguma microgeração eólica, se for possível. E, portanto, quase que sou autossuficiente.
Mas eu nunca sou totalmente autossuficiente, até porque essa microgeração, essa geração que eu tenho, com a intermitência que, por natureza, ela apresenta, ela vai precisar de estabilização. Portanto, a micro-rede nunca poderá viver totalmente isolada. Ela vai estar sempre ligada, nem que seja por uma questão de proteção, de backup, de segurança, à rede geral. Mas, no limite, se eu tiver, nunca acontecerá, mas por abstração, se eu tiver toda uma sociedade, toda uma região baseada em micro-redes e só tiver a macro-rede para funcionar como reserva, como suporte, no caso de, quem é que vai pagar a macro-rede? Hoje em dia pagamos todos, nas nossas tarifas há ali uma parte que é o custo da rede de transmissão e da rede de distribuição, que é repartido na tarifa por toda a gente, pesa cerca de 20% no preço total da tarifa. Quando essa infraestrutura deixar de ter a utilização que tem hoje, quem é que vai pagar? Deverá ser a sociedade no seu conjunto, mas há um problema social, porque as pessoas vão dizer, se aquilo não se está a usar, para que é que eu vou pagar? Começa esta discussão. Tal como o tema das centrais de reserva, porque como a energia, se for toda renovável, tem intermitência, tem que haver sempre centrais de reserva para entrarem quando o vento for fraco, quando a água também não estiver em condições, quando o sol não aparecer. Portanto, pode haver, tem que haver centrais de reserva. E são centrais que só entram a funcionar quando é necessário, quando há essa... E, portanto, quem é que as paga? Parte das pessoas se perguntar, quer pagar uma central que está parada quase o ano todo? Dizem, não, para quê? Isto é uma loucura, vou pagar uma coisa que está parada? Não, mas tem que estar parada. É como também, e temos que pensar um bocadinho do ponto de vista social, é como pagar umas forças armadas. Não estamos em guerra, mas temos que as pagar. Temos que pagar uma polícia. Portanto, são temas que eu deixo aqui à discussão, que vale a pena pensar e que os reguladores e os nossos legisladores sabem muito bem quais são os grandes desafios que aqui estão. Não há respostas óbvias, mas quando se quer ter segurança num sistema, temos que pensar nestes temas todos, até porque os sistemas exigem manutenção, mas exigem também abertura. Mas para ter abertura e ter pulverização cada vez maior e fragmentação do sistema, há riscos que têm que ser pensados a anteriori e não só depois em cima da hora. Bom, deixo aqui estes desafios. Muito obrigado. Ficarei à disposição para alguma dúvida. Obrigado. Muito obrigado, António. Excelentes desafios. Desafios estes que são precisamente o mote da discussão que vamos ter aqui hoje. E para isso, chamo ao palco Thierry, sendo a EY uma empresa global, onde nos orgulhamos em trocar experiências entre as várias equipas. Assim, o próximo convidado vem da Bélgica, vem dos nossos escritórios da Bélgica da EY, Thierry Mortier, com vasta experiência internacional em projetos de áreas como a robótica, blockchain, inteligência artificial, realidade virtual, IoT e tantas outras. Neste momento é o atual EY Global Power and Utilities Technology and Innovation Lead e guia as práticas de consultoria de Power and Utilities. Thierry, please. So, good morning, everybody. The clients, colleagues, friends of EY, it's good to be back. It's a great venue, and love to be in Lisbon. I'm in love with Lisbon over Portugal, so it's great to be back here. Today I'm gonna talk about three things. I'm gonna make a quick recap on the energy transition, because I think some of it has already been explained, but to indicate some of the urgency and importance of microgrids. I'm going to talk about the new business models that we see arising around the energy transition, and also quickly touch upon the convergence of industry, because unfortunately not only utilities are looking into this. And then we're going to talk a little bit about emerging technologies and how they play a role, and I will end up with some of the microgrid specifics, and I'll give you one specific case from Poland.
So that's quite an agenda for 30 minutes. So I hope you enjoy the ride. I would like to start off with a recap of our what we call tipping point and countdown clock. So as most utilities and players in the energy sector, we've done some research on what's going to happen, but maybe more importantly, when it's going to happen. As you know, especially Europe has been in a bit of a bad situation in the last couple of years. There has been a case of what I call massive value destruction, which can be seen in a number of the facts. And I think that has put the utilities in a not so great position, some a little bit better than others, but still in a position that I think they're a bit struggling. And unfortunately, if you look forward, the disruption, to use the fashion word today, is not over again. And that is basically summarized on this chart here. So what we've tried to pick here is we have looked at the cost of energy over the next 30 to 40 years. The white line you see is the fully loaded cost of electricity going forward. The yellow line is the cost of transmission and distribution. So the white line is basically T&D costs plus wholesale and retail prices. As you can see, the price is going up. It's primarily driven because of the distribution and transmission costs. So this is not a lot of news, I think you know that. What we've done as EY is we have calculated the cost of electricity based on a scenario which is consumer-led and takes into account solar and battery. So people starting to invest in solar and battery. And as you see, the drop of that energy cost drops dramatically over the next couple of years. And there's 10 technologies behind the cost calculation of that blue curve. But the most important one is the cost of battery. So the drop of cost of battery significantly reduces this decentralized cost of electricity and then leads obviously to some interesting conclusions. Yeah? And by the way, we'll talk about the battery cost later on when we talk about microgrids. The tipping points, as we call them, 1, 2, 3, relate to some of the intersections of the curves. So tipping point 1 is called grid parity. It's where the cost of that decentral system, consumer-led adoption, is lower or cheaper than the centralized cost of electricity. And that's where we anticipate the so-called S-curve adoptions, as you see with smart flights and smartphones, and where we assume that massive adoption of battery systems in households will occur. The second point is not related to the curves, it's related to electric mobility. It's the point where electric cars will be cheaper and better performing than petrol cars. And there again, we would anticipate a mass adoption of those cars and a mass adoption of moving batteries, because that's how I look at electric vehicles. In any case, you see here a projection of introduction of storage capacity in households and in electric cars into the energy system. And that's the first time in the history of electricity. And that's, I think, a very important element later on when we talk about microgrids as well. Now, the important thing of this chart, I think, are the dates. And we have done that calculation actually for the whole of the world with a zoom on some regions in the United States as well. We've just completed LATAM, by the way, which is pretty much along the lines of the Southeast, taking into account hydro. So if you look at those dates and you look at Australia, then we talk about 2021. 2021, that is 2.5 years from now. I mean, this is the point of grid parity. That's where the cost of decentralized electricity will be cheaper than centralized electricity. If you look at Europe, it's slightly later, but not much. So there is an urgency. If you think about grid operators, I mean, this means a lot. I mean, you grid operators make investment plannings on 20, 30 years from now. I mean, this is literally tomorrow. And the same applies actually to EV. Having said that, so I talked a lot about the role of battery as, I would say, a game changer in the energy transition. There is a second component. So in the previous presentation, we talked about the triple D, digital, decarbonized, decentralized. The digital part is absolutely crucial, and it's often forgotten. Yeah? A lot of people talk about digital, digital this, digital that. To me, the core of digital in this industry is about the platforms that will be required to make the energy transition work. Because you can have PV, battery, and EV, you can do load balancing if you want, but you need digital platforms that will be able to connect each of these distributed energy resources and make the system work. That's the core of digital in our industry.
And this platform piece, next to the physical piece, the digital piece is absolutely crucial. And that's where, by the way, a lot of the convergence of industry is currently occurring. There will be no surprise that the Googles, the Microsofts, the Amazons of this world have an interest in platforms. That's what they do. Huh? They have customer relationship, data, and platform. That's what your iPhone basically is. And that's what they're also looking into the energy industry. And that will be important also when we talk about microgrids. So microgrids is not just a game of digital components, it's also a game of a digital platform. I will quickly go on this. So we have done some research following these tipping points I've just explained to you about how the future of retail, the future of grid, and the future of generation will look like. And it looks kind of different. I think it has been mentioned already in the first part of the presentation, as far as I could understand in my best Portuguese. The interesting thing is that with this energy transition, you see a whole set of new roles emerging. Yeah, the DSO was maybe previously working on connection and operations of assets, let's say cable and copper in the ground. In the future, it will have to focus on flexibility platforms, monitoring, creating transparency on connected DERs, and so on and so on. So the role, for example, of a DSO is emerging. Next to that, we see a whole set of new roles emerging, as in virtual power plant players, flexibility providers, aggregators, storage OEMs, and so on. And there's a whole set of examples in this world, to name one, Sonnen GmbH in Germany, that plays into this field and are adopting these new roles. Fortunately, not only the PNUs or electrical OEMs, but also other players in the market. And it's very remarkable to see that new players such as automotive and oil and gas are moving extremely aggressively in this space. To give you one example, Volkswagen has just launched a brand, ELLI, stands for Electrical Life. They have just created their electricity retail brand in the market. They already had a power plant, by the way, but now they have also an electricity brand. And the strategy is clear. Yeah? They're not going to sell you only the car. They will sell you the battery, the vehicle-to-grid solution, the home energy management solution, and the electricity contract. Yeah? And guess what? They do this, I think, in a much more customer experienced way, if you want, than a lot of the utilities in Europe. Next to that, oil and gas are moving. So as said, Shell has just bought Sonnen GmbH, which is basically a battery OEM, which provides electricity VPP services, if you want, in the market. The levels of investment are above and beyond some of the small nitty-gritty investments that they have been doing in the past. Yeah? They are looking, for example, at buying Eneco as well in the Netherlands. So you see a lot of other players are moving, big tech, oil and gas, automotive, and then in some cases also telco, depending on the region. So as EY, we've spent actually quite some time in understanding what these business models are, because these new roles also imply some new business models and some attractiveness in the market. So this might not be very readable. It is, I have to say, research in progress, because nobody knows which model will prevail, where the value will be, and that's where we're currently working with some of our clients, understanding what we call the value pockets. So where is the value in the market, and where do you need to collaborate with other players, and where do you need to see competition? So it's summarized on this sheet here, and I would like to point out that there is microgrids on this chart, so identified as a reasonable high potential, but still some time out. Although we do see some initial traction in the market, I will come back on that. But next to that, of course, there's a big pocket around EV. There is a big pocket around VPP and grid balancing services, as you can see on this chart. So I'm happy to engage with you in the break to get some thoughts and ideas, because as I said, this is a work in progress, not only for us, but also for a lot of our clients worldwide. I think I've talked about this convergence of industry as well. Maybe another interesting data fact is that Volkswagen, as part of their Dieselgate penalty in the US, negotiated to pay that as a $2 billion investment in the electrification of the grids and automotive infrastructure in the US. So that alone gives you a level of investment, which is, I think, unseen in the market. So let's maybe talk
a couple of minutes about the role of emerging technologies in the power utility industry, and then more particularly how it will interact and add to the microgrid agenda. First of all, as said, the digital platforms are absolutely crucial, and they are basically the middle part here, the building block of the energy system. This is, I think, where emerging technologies as IoT, AI, and blockchain and so on will play a crucial role, and is probably the most important one. A lot of utilities in their innovation incubators and accelerators tend to spend time on these new business models to become the Uber of energy. Some of them have pushed it that far that they would even consider pizza delivery as part of a utility business model, which I think is a little bit too far-fetched. It's often overrated. It's often related to what we call innovation as a theater. It's all right, but I don't think that utilities should spend a significant amount of time of trying to identify the new unicorn amongst the utilities. So I think the heart of what they need to do is, I think, in this part, and not to be forgotten, also the first part, which is using these emerging technologies to create a certain level of efficiency. Let's say using software robots to automate the front office or the back office. I mean, there is a lot of cash that will be required for the energy transition, and creating efficiencies will be a mean to create that cash to fuel that transition. So we have looked at, some of you might have seen this one already, but this is our radar, where we look at all the emerging technologies at play in the markets. We have a full set of videos, which we can share with you if you want, which talk about the use of those technologies in the energy system. Let me maybe talk quickly or briefly about which technologies will play a role in the microgrids, because also for microgrids, there will be a need for a digital platform that will enable that microgrid. The three technologies, emerging technologies that we see at work are the holy tree, if you want. The first one is IoT. All of the distributed energy resources in your microgrid will be connected to a platform and will be de facto an Internet of Thing. So they will be connected to a cloud solution or a digital platform that will be IoT. Secondly, within the microgrids, everything will depend on accurate predictions, let's say pattern identification of usage and load in that microgrid. You need to know when a load will be required at what point in time, when the car will connect, when a load will be required on Monday morning, and so on and so on. So making those predictions will be done by algorithms, and that's what we call nowadays basically artificial intelligence. Yeah? It's solutions that will help you making predictions, so AI is the second. The third one is all of these components in the microgrids will have to transact with each other under certain commercial conditions. You will say, I will give you a load if you can give me a load at this point of time, at this type of, at this price point. So all these transactions, think about a microcharge, think about a transaction between two components, will be transacted, and there will be a gazillion of transactions required, and it will be nearly impossible to administer that in a central system. Therefore, you will need to have distributed technology, such as blockchain, that will help you administer that. So that's the number three. So IoT, to basically connect your device to the digital platform, AI to make pattern recognition and predictions, blockchain to administer your transaction and commercial value. So that's where the holy tree are coming into play, also within microgrids. As said, we have a lot of videos, but I'm only gonna show you one. I will show you one that you might have seen already, and our colleagues from Siemens will also talk about the specific case, the LO3 case in Brooklyn. The reason why I want to show you the video is actually twofold. It will show you the use of blockchain within the microgrid. So again, it's one of these three components that is at use here. It will also show you, I think, how microgrids are now being adopted by communities also to enhance resilience. They will talk about some hurricane situations where microgrids can create you a certain resilience. And I think more important, and I think that's for me the reason why I wanted to show you this one, it gives you also an idea of the dynamic, the social dynamic around the creation of microgrids. So this is a group of people that have decided to create a microgrid.
If you go, by the way, to a blockchain conference, this aura of giving the power to the people, giving control to the people, call it even like a sense of anarchism and communism in the room, I have to say, is really prevailing and really interesting to watch. So that dynamic, that social dynamic, is not to be disconnected, I think, from all the good, interesting technical stuff that we all talk about day in, day out. So let's start the video on Allo3, please. The transactive platform enables us to do is record the excess electricity that a system such as Eric's PV panel here produces. It puts it on the blockchain and facilitates exchanges, transactions between neighbors. And it would also stimulate, you know, neighbors and neighbors' neighbors to install solar panels potentially, and so that we could all benefit from the microgrid. Architectural Grill sees the importance in the microgrid for the resiliency it provides to the community. After a natural disaster like Sandy, the microgrid would have helped communities get back on their feet a lot quicker. So the concept of the Brooklyn microgrid is the more of this we have in the community, the more electricity is produced in the community, the more the benefit of that actually goes back to the community. About these are your electrons. Yeah? It's strong statements they make. Good, so let's spend the last couple of minutes on microgrids. So we have done quite some research on that, which by the way is available on ey.com and also on LinkedIn. But I don't need to explain you how a microgrid works. I've just kept this picture because to me again, the game changer is obviously the addition of storage into the microgrid. Yeah, that allows you the arbitrage of either selling, consuming or storing your electricity, which is now a trilemma which we didn't have before. So I think the storage element again is crucial, both in fixed storage assets as well as moving storage assets. We could spend a whole afternoon on talking about EV and the business models around that, but that's maybe for a next conference. We looked at the adoption of microgrids around the world. So you see different type of adoptions in the different cases. So we've split that here in campus, institutional, commercial, community, military, utility distribution, and others. So it diverse a little bit across the regions. There is no doubt that there is an interest in the market around microgrids. So we have had quite some discussions with investors and investment banks, for example, in London, to start investing in microgrids as an asset, to start investing in storage and also in EV, but also in microgrids. There is a clear interest from real estate and governments in adopting microgrids. Primarily for a reason of cost and resilience. So there is utilities looking into this in terms of new business models, as I mentioned earlier. Let's say a French utility, choose which one, there are two of them, that are looking to install and develop microgrids in the Asia region because they see viable business models around this. So no doubt microgrids are a hot topic. Yeah, I mean, the post, by the way, we've done on microgrids has probably one of the more successful that we've ever posted. And the reasons for that are obviously clear. Yeah? So I think it has been discussed already in the first part. There's a whole set of reasons why you would implement microgrids, and they vary from making money to resilience, to deferral of your T&D investments. In some cases, obviously, islanding. Microgrids are implemented in islands because that's where the cost of electricity is very high and there is an alternative nowadays. Think about the island of Texel or if I'm talking with Siemens colleague about the Pacific. There is a reliability element. So if you talk to Florida Power and Light, for them it is a way to basically contain the grid in smaller pockets. There is obviously a reason to basically reduce your dependency on some of the reserves, either on battery or on gas capacity, and so on and so on. So a whole set of reasons, and they vary from region to region, from player to player, and so on. When we talk to utilities,
the integrated utilities and the grid companies, they're quite scared about this, yeah? Especially the grid companies, for the first time in life, they see a threat of losing market share. And that's not a detail. I mean, they have been protected for the last 2 years because the cables, they were theirs. They were funded on a cost rate basis, and that was it. But now they see a potential to start losing market share because people build their microgrids when they build a new building or a new community. And that means less connections, that means less assets, and therefore a worse business model. So there is obviously a threat in terms of stranded generation assets and loss of revenue, but there is also an opportunity. And we have spent some time on this in understanding what the opportunity is. So we think it's threefold. So we think there is an opportunity to work with customers in, we'd say, hybrid models of financing, because there is, in some cases, not really an investable asset for institutional bodies like banks to invest. So mixed ownership with customers is one. There is obviously a potential for new services, because utilities can provide these services. This is what they do, yeah? At the macro grid level, but also they can do at the microgrid level, say microgrid as a service, energy services, any management service, and what have you. And obviously still in some areas of the world, especially in the States, it is still a mean if they negotiate well, just to add that to the rate case base, and therefore get back some of the revenue that they would lose if they would go for microgrids. So, and that's a little bit the tension field or the field of play where a lot of utilities are currently playing in. I'll finish with a case in Poland, of all places, Warsaw. It's a case that we have developed with the Warsaw utility. So the question was the following. They asked us, can you look at 13 areas in our grids, so in our own territory, and identify whether these 13 areas would be fit for carve-out in microgrids. So can we cut some lines, put some storage, and run them as a single entity? And what we've done is we've built a tool, which you see here as a few screenshots, that looked at the market, that looks obviously at the business case, that looked at the engineering, not to be forgotten, because cutting lines is easier said than done, so it needs to work from an electrical point of view, and also look at the operation costs going forward. We've done that with our center where we have our electric engineers sitting in UI in Warsaw, as well as our financial experts. And the conclusion was quite remarkable. Out of these 13 areas in territory, three of them were already economically viable. So just by cutting some lines and adding some storage, they were able to operate that as a microgrid. And that's what they're going to do. Yeah. So we expect that in the future, own power utilities, but also non-territory power utilities, as well as real estate and governance, will start making that calculation, of course. Because if it is economically viable within a certain contingency, then of course, why shouldn't you do it? Why shouldn't you invest with a return on 1, 2, sometimes 3 years? So that's, I think, an interesting case to keep in mind, that it is an opportunity for the utilities as such, but also for other players in the markets to go after microgrid. So with that, I thank you for your attention. Thank you very much, Thierry. Very good, as always. E porque a transição energética é uma realidade universal, não poderíamos deixar de contar com uma organização com visão e experiência global. Assim, da Siemens, apresentamos o nosso próximo speaker, com vários anos de experiência nos setores de energia elétrica e automação industrial. Ao longo do tempo, tem-se especializado nas áreas de proteção e comando e controle de sistemas de energia elétrica. Hélio Jonathan Jesus, o atual Head of Technology and Innovation da Siemens. Muito bom dia a todos. Isto quase parece que nós alinhámos. Thank you, Thierry. You made my speech, so I can end it right away. No, sorry, quite the opposite. Como eu estava a dizer, parece que nos alinhámos no discurso. Não tivemos tempo para alinharmos, efetivamente são complementares. Dá-vos um bocadinho de contexto. Portanto, sou responsável da tecnologia e inovação do grupo em Portugal. Para além disso, e como é um tema efetivamente em crescimento a nível mundial,
Existe nas IMAs, há um grande foco nas micro-redes, mas também noutros temas como nós chamamos agora de future grids, eu vou falar um bocadinho mais à frente. E fazer nota que em Portugal existe um centro de competências mundial que está residente aqui em Portugal, portanto é um reconhecimento não só da casa em Portugal, mas também de nós enquanto portugueses, dos engenheiros que formamos, dos economistas que formamos, e acho que é um motivo de orgulho para Portugal. E, efetivamente, já foi aqui falado, nós estamos a ser sujeitos a uma série de tendências que estão a causar grande impacto nas nossas sociedades, que estão a alterar aquilo que são os desafios, aquilo que são as preocupações, aquilo que são os nossos modelos económicos, e efetivamente é um mercado que está todo ele em ebulição, no bom sentido do termo. Não é estar a anunciar uma catástrofe ou calamidade, inevitavelmente nós estamos sujeitos e não vale a pena evitar que estamos a ser confrontados com esta realidade. Quanto mais não seja aquilo que é o impacto e a perspectiva que temos do ponto de vista do crescimento demográfico a nível mundial, quer dizer, poderemos ver percentualmente um acréscimo de 8 bilhões de população mundial para 10 bilhões, poderá parecer pouco, mas efetivamente em termos daquilo que é a procura de recursos, ou aquilo que são os impactos que isto acarreta do ponto de vista do ecossistema da sociedade, traz desafios muito grandes à nossa sociedade. Mais a mais, se juntarmos ao facto que neste contexto há também um grande fluxo migratório, temos vindo a verificar isto desde os tempos da Revolução Industrial, como é evidente, mas cada vez mais há uma concentração, não só um crescimento demográfico da população, como também há uma concentração das populações nas cidades. Estamos cada vez mais a ser sujeitos e a verificar vários impactos a nível daquilo que são as alterações climáticas, com tudo o que daí advém, e há uma crescente preocupação do ponto de vista ambiental. E eu gostaria de adicionar aqui até um ponto relativamente àquilo que o Thierry referiu. E, efetivamente, existem N use cases para aplicações de micro-redes, podemos desmistificar tudo, depende do contexto relatório, depende do desafio, mas há um fator aqui que acho que também é relevante e está cada vez mais presente nas nossas sociedades, que é, efetivamente, a paixão e não só as pessoas quererem, efetivamente, alterar aquilo que é o contexto, a forma como vivem, como consomem o recurso, pura e simplesmente porque querem marcar a diferença, querem alterar o mundo. Não, se olharmos de uma forma completamente fria, e nós estamos todos no setor de energia, se olharmos uma perspectiva business to business, há uma análise fria àquilo que é o business case, há aplicabilidade, há uma racionalidade das decisões que nós tomamos. Mas nós, enquanto indivíduos, na nossa sociedade, também tomamos larga maioria dos tempos decisões baseados em valores que são valores emocionais. Qual é o business case que está por trás da aquisição de um Tesla? Eu adorava ter um Tesla, é caríssimo. Todos nós concordamos, certo? Mas a razão que me motiva a comprar um Tesla é outra. A razão que me motiva a instalar um Powerball ou o sistema solar, o sistema de storage das Siemens, que vem daqui a pouco tempo, não será necessariamente economicamente rentável. Portanto, temos de tomar também em consideração que há uma crescente vontade, particularmente das novas gerações, isso é uma questão muito presente dos millennials, de querer, efetivamente, ter um mundo melhor. E isto, inevitavelmente, vai fazer o seu caminho. Portanto, há uma crescente penetração e bem das energias renováveis e das fontes distribuídas. Já foi aqui falado, um dos grandes tipping points da maneira como se vai conseguir gerir holisticamente todos estes ativos, que isto contamos em todos estes ativos, vai acarretar maior complexidade do sistema. Inevitavelmente, é necessário que haja plataformas de gestão holística, o IoT, a largura de banda, o acesso à informação, o analytics, são temas extremamente relevantes e poderá alterar completamente aquilo que é a dinâmica da forma como nós gerimos estes ativos. Há cada vez mais metas ambientais que são definidas relativamente a temas relacionados com sustentabilidade. Há intensas populações, cada vez crescente, de que nós estejamos e pratiquemos uma economia verde. E quando olhamos para casos, quer dizer, há muitas definições daquilo que é uma micro-rede. Uma ilha geográfica é, por definição, uma micro-rede, quer dizer, é um sistema de potência finita. Vamos lá ser sinceros. Uma micro-rede, poderemos vincarar e levar, defini-la como tão simples como sendo um sistema de potência finita que pode estar conectada ou não conectada com a rede. Mas estava eu a dizer, quando olhamos para um caso de uma ilha geográfica, que são sistemas, pela sua natureza, exceção feita se estiverem interconectados, são, pela sua natureza, sistemas deficitários, do ponto de vista energético, portanto, inevitavelmente, quando nós conseguimos introduzir tecnologias como armazenamento de energia, que são agentes de flexibilidade associados a plataformas de gestão, microgrid controls ou plataformas de IoT, é possível começar a atingir metas de introdução de renováveis muito mais interessantes. Qual é o grande desafio? É que quando nós, não sei quantos eletrotécnicos existem aqui na sala, são certeza muitos, mas quando estamos a falar de sistemas de potência finita, quando introduzimos uma fonte de energia renovável, que não é imprevisível, ela é intermitente, ela é previsível, mas é intermitente, isso acarreta muitos desafios do ponto de vista da gestão operacional do sistema elétrico. Imaginem uma coisa tão simples como uma placa, uma mesa, se eu preciso, uma mesa
De três pés é uma mesa com equilíbrio perfeito. Uma mesa de dois pés, se der uma caçadinha ou se puser um peso numa ponta, ela vai variar com muita facilidade. E o que acontece é isto, qualquer pequena variação pela introdução de energia renovável num sistema de potência infinita vai acarretar maiores desafios na maneira como nós estamos a gerir estes sistemas. O que é que os sistemas destes nos permitem quando introduzimos agentes de flexibilidade, como é o caso do armazenamento de energia, ou plataformas de gestão de controle que estejam a fazer uma procura otimizada em tempo real entre a procura e a oferta? Permite-nos alcançar efetivamente taxas de penetração mais interessantes. Aliás, é interessante verificar, e já no tema das micro-redes há bastante tempo, aliás, foi um dos idiotas que acreditou no tema desde muito cedo, as baterias sempre tiveram um custo muito elevado e hoje começam a ter um custo já interessante. Eu não diria que tem o custo já interessante para realmente revolucionar por completo, mas sem darmos por ela, vai chegar o dia em que temos um tipping point e nos apercebemos o que é que aconteceu. Mas é interessante verificar que, no caso das ilhas, o business case, e uma vez mais, nós estamos no setor, tomamos decisões baseadas em princípios de racionalidade e de sustentabilidade, é interessante verificar, quando olhamos para os sistemas de ilha, que o business case é positivo há muitos anos. Porquê? Porque os sistemas são, por definição, sistemas deficitários. E, tipicamente, neste tipo de sistemas, estamos a falar de utilities verticais. Portanto, fazem a gestão holística desde o consumidor, desde a geração até o consumidor, tendo que gerir toda a cadeia que está in between. Existem outras questões, e aqui gostava de dar um contexto um bocadinho diferente, uma vez, até no contexto daquilo que são as minhas responsabilidades, enquanto responsável do Centro de Competências. Existem vários níveis de maturidade do que é uma micro-rede. Nós temos todos a tendência, porque viemos, larga maioria dos que estão aqui presentes, do mundo ocidental, mas a nossa realidade é muito diferente daquela que é a realidade, por exemplo, em África, ou na América Latina, ou na Islândia, ou na Antártida, não é? Portanto, há maturidades diferentes e necessidades diferentes daquilo que cada uma das sociedades precisam em função daquilo que também é o nível de maturidade das suas infraestruturas. Nós, hoje em dia, quando falamos de micro-redes, num contexto à escala europeia ou num contexto à escala da América do Norte, aparecem por questões relacionadas com resiliência, descentralização, uma crescente preocupação se nós devemos ter, ou devemos ter, quer dizer, acho que não devemos ter, acho que não há essa dúvida, mas devemos ter cada vez maior taxa de penetração de renováveis. Mas quando vamos para zonas como a África, a grande discussão é se eu tenho acesso à energia. Acesso à energia elétrica é condição sine qua non para a evolução de qualquer sociedade. E se nós avaliarmos no contexto, se somos um país como Angola, ou Namíbia, ou somos não interessa, vários países em África, se avaliarmos qual é que é o trade-off e o custo de construção de infraestrutura por comparação àquilo que é o deployment de ter ativos de geração junto àquilo que são os fundos de consumo, junto ao consumidor final, inevitavelmente o business case é positivo. Portanto, há outras questões que estão relacionadas com as micro-redes e é muito dependente daquilo que é o contexto geográfico, o contexto social e o contexto económico de cada uma das regiões. A somar a isto, estamos cada vez mais sujeitos a eventos de catástrofe. Portanto, aqui o tema da resiliência é um tema extremamente importante. Eu gostei muito do comentário que você fez relativamente à maneira como o meu estudo deve ser interpretado. Nós investimos de forçar mais uma questão de segurança, é um facto. Quanto é que custa? Quanto é que custa? Não estamos preparados para cenários de catástrofe. E uma das grandes questões, e eu não gosto, nós não gostamos de tomar posições relativamente a estes temas, porque somos, at the end of the day, um technology provider, portanto, no limite, somos um enabler para fazer as coisas acontecer. Mas, efetivamente, se houver um incentivo económico associado à resiliência, torna-se tudo mais simples. É um elemento catalisador. Com isto quero dizer que, inevitavelmente, se nós conseguimos introduzir fatores na equação que permite desenvolver e tornar atrativo economicamente um determinado investimento, ele mais rapidamente vai acontecer. Isto não quer dizer a mesma coisa que ele não vai acontecer se não houver fatores económicos rentáveis. Portanto, de que maneira é que nós estamos preparados para responder a estes grandes desafios? Estará o sistema elétrico preparado para encarar todos estes desafios que estão pela frente? Já foi aqui falado sobejamente, e portanto eu não vou estar a tentar repetir a mesma história, mas quando nós falamos de temas como a eletromobilidade, que está aparecendo uma velocidade crescente, eu diria até mais rápida do que seria expectável, mais uma vez mais, não necessariamente porque era economicamente rentável, mas as pessoas compram um veículo elétrico por outras razões que não sejam só económicas. Mas se olhamos para aquilo que está a acontecer do ponto de vista da proliferação de fontes centralizadas, cada um de nós tem a autonomia de tomar a decisão que nós queremos, que para instalar um painel fotovoltaico no telhado do nosso edifício. O sistema torna-se cada vez mais complexo. E já agora faço aqui nota que, na nossa perspectiva, e aliás, as IMAs, mesmo há muito pouco tempo, reorganizou-se também nesse sentido,
Nós acreditamos piamente que, uma vez mais, como technology providers e como enablers para fazer acontecer, criar um ecossistema que permita fazer acontecer e tornar viável tecnologicamente e operacionalmente a operação destes sistemas, nós acreditamos, dependendo evidentemente daquilo que é o contexto relatório, aquilo que é possível que varia muito de região por região, mas temas como o veículo elétrico, como o armazenamento de energia, em qualquer uma das escalas, seja ele a nível do transporte, a nível da distribuição ou a nível da baixa tensão, como também os edifícios, vão ser inevitavelmente agentes participativos, agentes de flexibilidade do nosso sistema elétrico. A grande pergunta, claro que há muitas perguntas, mas uma das grandes perguntas é qual é o papel de cada um dos stakeholders dentro deste cenário. Eu acho que a tecnologia aqui não é um problema, a tecnologia aqui é um enabler, é um facilitador. Quais é que são as tecnologias que nós devemos tomar em consideração devem estar presentes na nossa mente? Já foi aqui falado o tema da mobilidade elétrica. A mobilidade elétrica é uma carga elétrica que se varia e que se dispersa geograficamente, portanto há de ser um desafio muito grande também para as utilities deste setor. Também pode ser utilizado como um agente de flexibilidade. Enfim, do ponto de vista eletrotécnico, no que apareceu muito engenheiro, tudo é possível. Haja criatividade e capacidade para executar as coisas. Depois a questão é o modelo de negócio que está associado e o equilíbrio regulatório. Tecnologias estão associadas a fontes de geração distribuída. E aqui, um dos grandes temas que está associado ao IoT, a grande questão passa por como é que nós vamos, efetivamente, introduzir e gerir holisticamente estes agentes de flexibilidade. Todos os serviços digitais que estão associados a isso, portanto, inevitavelmente, quando estamos a trazer maior complexidade para cima da equação, também tem que haver um layer de acompanhamento e de gestão de serviço associado a este ecossistema, a estes ativos de rede. E um tema que eu gostaria de introduzir aqui, que são os smart spaces. Smart space lasers. Há uns anos, esta parte, temos vindo a conhecer aquilo que são edifícios inteligentes, melhor condições de climatização, edifícios que são mais carbon neutral, mas estes espaços inteligentes, espaços confortáveis, podem ser ativos, participativos, na rede global do sistema elétrico. Alguns exemplos, e olhando aqui em várias perspectivas, quer dizer, desde o vertical de utilities, municipalidades, à indústria, infraestrutura, ou mesmo até uma perspectiva mais do lado da baixa tensão ou média tensão, dependendo do ponto de ligação, do ponto de vista de CNI, peço desculpa pelos anglicismos, do ponto de vista da indústria, dos espaços comerciais ou dos campos, se quiserem, existem várias perspectivas daquilo que são os sizings, as dimensões dos sistemas elétricos que cada um destes ativos vem, do ponto de vista dependendo daquilo que é o standpoint onde nós estamos. Quais é que são os agentes, quais é que são os ativos que poderão contribuir para isto? Já fui aqui falar do microcontroller, no sentido de lá do tempo. Quando estamos a falar de microcontroller, tipicamente estamos a falar de ativos que são real-time operating systems, portanto são smart edge, são equipamentos que estão na franja ou junto daquilo que são os ativos e que têm capacidade de computação em tempo real, porque já foi aqui falado e bem, pelo Thierry, por exemplo, é necessário, um dos fatores determinantes para conseguir gerir isto é ter capacidade de fazer forecast junto das necessidades, não que tenha necessariamente de ser feito exclusivamente pelo equipamento on-site. Ativos como seja o armazenamento de energia, gestão de edifícios, de que maneira que eles se interconectam com aquilo que é a gestão da micro-rede em si, fotovoltaico, temas como o energy efficiency e de que maneira que nós vamos otimizar cada vez mais aquilo que são os sistemas de iluminação e os sistemas AVAC. E há uma coisa que é interessante e acho que é a realidade com que estamos confrontados hoje em dia. Se ao contrário daquilo que no passado nós tínhamos uma capacidade de imaginar e tínhamos dificuldade, a tecnologia não acompanhava aquilo que era a velocidade da nossa imaginação, quer dizer, basta lermos os livros de Júlio Verne para perceber que a imaginação era muita, a tecnologia não estava lá ainda, mas estava escrita, a ideia estava lá. Hoje em dia o que se passa é precisamente o contrário. Nós já não conseguimos acompanhar, as nossas ideias já não conseguem acompanhar a velocidade da tecnologia. E isto acontece porquê? Porque acontece por várias razões. Para já, porque há um decréscimo brutal daquilo que é o custo da tecnologia. Felizmente, há uma proliferação, há uma massificação da tecnologia e, uma vez mais, quando conseguimos associar a toda esta equação um valor económico que seja rentável e sustentável, estamos confrontados com um tipping point. Portanto, temas como sejam a capacidade de computação, a velocidade, o custo que está associado a ela, temas como armazenamento aqui, armazenamento layer, estamos a falar de armazenamento de dados, ou temas que estejam relacionados com infraestrutura de telecomunicações, são enablers para que esta tecnologia consiga evoluir a um passo vertiginoso. Quer dizer, basta todos nós perceber aquilo que é o impacto que estes devices trouxeram na nossa vida. E há 15 anos atrás que uns tinha,
Ninguém tinha necessidade de supostamente ter este device, não é? Mas mudou radicalmente a nossa vida. A tecnologia, uma vez mais, eu não quero repetir, mas é um enabler. Permite, haja criatividade, haja procura e entenda-se o que é que nós podemos fazer com ela, permite-nos desenvolver novos modelos de negócio. E uma vez mais, parece que combinámos, mas não, we didn't agree on this, we didn't discuss it. In any case, mostrar-vos aqui o exemplo do Elo3, do qual é um projeto em Brooklyn, já foi aqui falado, no qual a Siemens participou, e perceberem aquilo que já foi aqui falado, que há outros drives, há outras motivações que vão para além daquilo que são as decisões racionais, que é a vontade e o desejo das comunidades de serem elementos participativos e elementos da mudança. A single block in Brooklyn is pretty self-sustaining. We rely on each other. I don't have to go far to get what I need. It's a place where I raise my family, where my kids go to school. Our community really provides the foundation of our lives. There is a constant interaction and exchange with those around me. Even though we share all of these products and needs with our neighbors, the one thing we haven't been able to share is the one needed to make any of it happen, energy. The microgrid, a power system in miniature, is changing the way we think about community and how we can interact with our neighbors. Using a network of community solar panels, it strengthens the infrastructure, providing additional power generation, storage, and transactions between households. Neighbors can harness excess energy and sell it to other tenants in their building or neighbors across the street utilizing Elo3's blockchain ledger technology. This exchange of energy is made possible by Siemens Microgrid software, which couples the Elo3 blockchain program, serving as the virtual backbone of the entire system. It enables the transfer of energy between prosumers and consumers and also provides real-time analysis of supply and demand across the system. It actually allows you to put a face to your energy provider, and not just any face, your neighbors. The microgrid aims to strengthen your local grid and reduce disruptions that are caused by incidents tens or even hundreds of miles away, leaving you unaffected. In dangerous situations like Hurricane Sandy, while the rest of the city may lose power, you and your family can remain okay. Literally, powered by your community's microgrid. Community is redefined every generation. How we interact with one another is constantly evolving. This technology is bringing something fundamental to the neighborhood. And with software that makes the whole microgrid smarter, Siemens is working with Elo3 to help neighbors across America control their own energy and their future. Dá-vos conta de alguns exemplos, não vou entrar aqui em apresentação de portfólio, que não vos quero entediar com portfólio, mas dá-vos aqui alguns exemplos de algumas referências, de alguns projetos, de projetos associados a micro-redes no sentido lato do termo. Este é o caso, um caso de um projeto da Finlândia, no qual o Centro de Competências aqui de Portugal participou, desenvolveu o projeto. É um projeto, chama-se o Cello Shopping Center, é um edifício, é um centro comercial como o nosso Colombo, se quiserem, na Finlândia. Qual é que é a questão? Todo o projeto foi desenhado desde a raiz, numa concepção e numa lógica de edifício, não só ele eficiente, mas também participativo no sistema elétrico. Portanto, isto passa pelo quê? Passa, evidentemente, por introdução de plataforma de gestão, micro-rede e uma plataforma de IoT, que permite recolher através da sensorização, através de machine learning, entender relações de causa e efeito, identificar padrões e, com isso, otimizar a maneira como nós estamos a gerir o edifício. E não só, isto são edifícios que estão abertos à sociedade e, portanto, têm comportamentos que estão expostos àquilo que é a interação com o mundo exterior. E este edifício, esta infraestrutura, se quiserem, também teve introduzida não só fontes de energia renovável, como também um sistema de armazenamento de energia. E, portanto, no contexto, e mais uma vez mais, isto depende muito dos países, aquilo que é possível fazer no relatório,
podem ser participantes ou não, no limite, no ideal até, diria eu, que estes edifícios poderiam ser agentes de contribuição para serviços de rede, para os operadores de rede. Seria interessante que assim fosse, porque poderia haver depois um modelo económico associado por trás. Aqui não é totalmente o caso, mas independente disso, fazer referência que, por via da maneira como o sistema foi desenhado, foi possível reduzir 50% daquilo que era a distribuição do district heating. Aqui em Portugal, felizmente para nós, não é um tema, mas nos países nórdicos é efetivamente um tema e é uma carga extremamente relevante. Permitiu-se ter cerca de sensivelmente 120 mil euros de poupança de energia anualmente e menores emissões de CO2. Aqui um exemplo de um edifício em Xangai, onde essencialmente foi um projeto também foi desenhado na lógica de eficiência energética e participação na rede. Um outro exemplo aqui já no contexto de indústria, onde a Siemens provide uma plataforma as a service, portanto, recolha de informação que vem da parte operacional das fábricas da Gestamp. Para quem não conhece a Gestamp, é uma fábrica de prensagens do ramo automóvel. Essencialmente, entender onde é que está a relação de causa e efeito entre... Porque é uma coisa que é muito gira enquanto eletrotécnico, e eu sou um bocadinho, perdi uma expressão, cromo. Nós conseguimos perceber muito aquilo que são os fenómenos que acontecem na maneira como nós consumimos energia pela sua representação da maneira como ela se traduz em eletricidade. Não deixam de ser só vetores. E por esse comportamento conseguimos perceber onde é que há pontos de otimização. As plataformas, isto seria humanamente impossível qualquer um de nós fazer, uma folhinha de Excel. Quer dizer, há pessoas que são criativas o suficiente para fazer coisas interessantes. Mas com plataformas de Big Data e com plataformas de AI, é possível realmente atingir níveis de otimização operacional muito interessantes. Aqui neste caso, para vocês terem uma ideia, quando estamos a falar... Aqui não está escrito, peço desculpa. Não está. Quando se está a falar de uma redução de 15% daquilo, da forma como se está a consumir energia, isto é muito relevante para uma indústria. Porque se pensarmos de que maneira que isto está a impactar a estrutura de custo daquilo que ocorre no business daquele cliente, it's money in the pocket. E at the end of the day, como eu digo, nós devemos garantir e devemos proteger aquilo que é a nossa geração. Eu tenho um filho pequenino de 3 anos e honestamente eu quero que ele viva num mundo melhor. E não estou a dizer isto para ser bonito. Honestamente acredito nisso. E cabe-nos a nós ter a responsabilidade de efetivamente puxar a todos os níveis das nossas indústrias, criar condições para que nós tenhamos realmente uma que as futuras gerações tenham um sítio agradável para se viver. We all strive for the best life. We want to be healthy and safe, find opportunities. But our infrastructure and natural resources can't keep up with growing demands. We need fresh ideas. We need to be smarter. We need to care more. It's in our DNA to care, to connect people and opportunity. We're always working to create perfect places and to make energy smarter. Now it's time to take smart to the next level. It's time to create smart infrastructure. We can, because the power of data opens our eyes to the bigger picture and allows better control of electricity to buildings and all kinds of industries. When intelligent energy meets smart buildings, the world around us can adapt and respond intuitively. New opportunities come at the grid edge. Energy consumers become producers. Batteries power electric motors, and buildings and devices become grids. We create new kinds of environments. Sustainable, responsible, for the good of our planet and the people at home, at work, and everywhere in between. You care, we care. Together, we're creating environments that care. Obrigado. Obrigado, Hélio, pela partilha das tendências e dos exemplos. De seguida, vamos conhecer as possibilidades da aplicabilidade das micro-redes. Quem nos vai apresentar este tema tem mais de 20 anos de trabalho nesta área, destes quais comigo. Tem apoiado clientes desde a produção ao fornecimento, tanto em óleo de gás como em power and utilities. Quero apresentar-vos, e tenho essa honra, de vos apresentar o líder da energia da consultoria da EY, José Roque. Thank you.
bom dia a todos. Realmente é com muito gosto que temos aqui esta bela audiência reunida, ouvir pessoas que estão na indústria a falar com imenso gosto, com imenso conhecimento e com imensa paixão sobre este tema, sobre o que é o passado, sobre quais é que são os desafios atuais, quais é que são as questões que ainda estão por responder e o que é que o futuro nos reserva. Alguém me perguntava no início desta sessão, então, porquê este evento, porquê agora? Não podia estar mais de acordo com as palavras do António, porque realmente ainda temos muitas questões para responder. Mas, no entanto, na UI vemos que esta questão das micro-redes, da geração de energia, o seu com fontes renováveis, o seu armazenamento, tem vindo a ganhar cada vez mais tração no mercado. Ou seja, o investimento tem vindo a aumentar, a tecnologia tem vindo a melhorar, tanto do ponto de vista económico como do ponto de vista da eficiência. E então achamos que este tipping point que o Hélio também referia está mais perto do que aquilo que julgamos. E então achamos que nos enriquece também a todos promover este debate e promover esta discussão para melhorar o nosso futuro. Temos visto a nível global a implementação, tanto o investimento em projetos piloto, como foram o projeto Innove City inserido na Innove Grid cá em Portugal, da EDP Distribuição, a Graciólica, na Ilha da Graciosa dos Açores, e uma série de outros investimentos por todo o mundo que mostram que a tecnologia e o enquadramento e o casar destas tecnologias está cada vez mais próximo de entrar no mainstream. Ou seja, passamos deste ecossistema de R&D, de engenheiros apaixonados a falar sobre o tema, para testes reais no mercado. O Thierry referia-se ao investimento da Shell na Zonen, líder fabricante de baterias de armazenamento na Alemanha. Este ano vimos a Repsol também a entrar no capital da Ampere, um fabricante espanhol de baterias. Há uns anos vimos a Total também comprar a Saft por 1,1 mil milhões de euros. Portanto, este momentum está cá. Os grandes players de energia já estão a pensar no tema, já estão a debruçar muito sobre o tema e cada vez a ter mais tração no mercado. Existem outros fatores, aqui ligando, saindo um pouco desta vertente romântica só do futuro, mas onde os económicos também têm vindo a fazer cada vez mais sentido. Exemplo, o preço das baterias nos últimos anos baixou 80% em média. Portanto, um impacto em qualquer business case muito significativo, qualquer business case de micro-redes, com esta componente de armazenamento. O preço do fotovoltaico residencial nos últimos 4 anos baixou 45%. Mais um impacto positivo para apoiar e promover esta adoção. Esta parte de sensorização tão crítica à gestão dos dados, à gestão da informação, ao balanceamento da rede, à comunicação, saber quem é que precisa do quê, quando e como, também nos últimos quatro anos, toda a temática de IoT, de sensorização, teve uma redução de custo médio de 35%. Portanto, o tipping point, o business case está-se a aproximar cada vez mais desta vertente também romântica e necessidade de apoiar a transição energética. Trago-vos 3 casos simples, alto nível, do que é que são efetivamente as micro-redes, com base neste sistema de recolha de energia renovável, o seu armazenamento e depois distribuição pela população. Começo com uma micro-rede desconectada da rede, no fundo, o seu sentido mais puro de micro-rede e sem também alinhamento prévio, voltando a esta figura que o Hélio apresentou, de
O mundo não é só a sociedade desenvolvida. O mundo é vasto, é diverso, tem várias maturidades e vários níveis de necessidades. Pego aqui num caso de 2014, de Darnay, na Índia. É uma vila com aproximadamente 3.000 habitantes, que não tinha uma fonte fiável de energia elétrica há 30 anos, e um projeto da Greenpeace levou painéis fotovoltaicos, baterias e uma pequena rede de distribuição conectando alguma da infraestrutura que já existia. Portanto, esta vila já tinha escolas, já tinha algumas lojas e alguns edifícios de comuns. Portanto, era possível já estabelecer algum nível de infraestrutura. É realmente impactante quando pensamos no resto do mundo e no potencial desta tecnologia, precisamente pelo seu impacto a nível de custo, ou seja, é efetivamente um sistema mais cost-effective de manter e operar do que os sistemas ligados a geradores a diesel, e teve um impacto brutal no dia-a-dia das pessoas. Frases como: as crianças agora já podem estudar depois de não haver luz. Conseguimos cultivar melhor porque temos energia para a nossa bomba de água, e conseguimos programar melhor o nosso cultivo, e que teve um grande impacto no nosso dia-a-dia. É efetivamente cativante e apaixonante. Podemos ir à loja durante a noite porque já temos 4 postes elétricos na rua que nos permitem ver o caminho, e já não há perigo de segurança. Porquê é que pego neste exemplo? Parece um pouco dissociado da nossa realidade, mas a Agência Internacional de Energia prevê, ou seja, estima que temos 2,7 mil milhões de pessoas sem acesso à energia elétrica. E estima também que são este tipo de soluções, as micro-redes ou alguma derivação deste tipo de sistema, que irá dar resposta a 75% destas necessidades. Portanto, temos aqui um mercado em expansão e uma oportunidade significativa de impactar positivamente a vida das pessoas. Passo para o segundo exemplo de uma micro-rede conectada à rede e onde há uma harmonia entre o efeito custo e o efeito sustentabilidade, pensar efetivamente no futuro. Um caso também da Finlândia, como à semelhança do que o Hélio tinha apresentado. Não é por acaso, a Finlândia é um país que tem um regime regulatório de incentivos bastante forte para as energias renováveis, o que nos faz voltar às questões do António. No fundo, o que é que a regulação nos vai incentivar a fazer? O que é que a regulação nos vai encaminhar ou nos vai ajudar também a fazer? E isto foi a criação de um centro de distribuição do Lidl, com aproximadamente o tamanho de 10 campos de futebol, 1.600 painéis solares voltaicos instalados, com capacidade de armazenamento e ligação à rede. Ajuda a rede a fazer o balanceamento e também aquece, faz o aproveitamento de energia e aquece a água que depois distribui por 500 residências à volta do centro. Portanto, aqui os fatores-chave, os drivers mudam face a Darnay na Índia. Não é a necessidade pura de ter energia, mas é a necessidade de ter uma pegada de CO2 neutra e numa redução económica dos custos de energia do que seriam um centro de distribuição da mesma dimensão, não utilizando estas tecnologias de recolha de energia, armazenamento e depois seu balanceamento com a rede. Passo para o último exemplo,
que é o caso da Solo Energy. A Solo Energy é uma empresa que se apresenta como fornecedora de energia 100% renovável. Na Escócia, parte da sua oferta é energia, começou nestas ilhas Orkney, e onde a oferta é capacidade de armazenamento e energia. Portanto, oferece as baterias aos consumidores. Isto porque nesta ilha existe uma grande capacidade de geração eólica, que é depois armazenada, e é a Solo Energy que faz o balanceamento de toda a energia. Não é por causa disso que pego na Solo Energy, mas é sim porque a Solo Energy é um parceiro nosso e que se virou para nós com um desafio. Eu sei balancear redes, eu sei fazer esta gestão, eu sei antever quais é que são as necessidades dos meus consumidores, eu tenho noção do que é que estou a produzir, eu tenho noção do que é que tenho armazenado. E o AI, venham ajudar a montar um ICO para uma VPP que eu quero criar. Portanto, para uma Virtual Power Plant, com base neste conhecimento técnico e proprietário da Solo Energy, montar uma Initial Coin Offering de blockchain, assente em blockchain, tanto para os ativos que o Thierry referia há pouco, ativos que estão dentro desta VPP, como a tokenização da energia para permitir este peer-to-peer trading entre consumers, producers e prosumers. Não é? Portanto, esta, avançando aqui no sentido desta micro-rede, o agregar destes recursos que estão, destes recursos energéticos representados pelas baterias, para efetivamente depois permitir esse trading, essa compra e venda de energia de forma democrática e transparente e segura. Daí termos enverdado por este caminho de blockchain, com uma equipa bastante multidisciplinar, porque envolveram questões em torno de qual é que deveria ser a rede, qual é que deveria ser a sua arquitetura, portanto, equipas de tecnologia, e quais são os efeitos fiscais, efetivamente, de ter estes tokens, como montar estes contratos, como ter estes contratos dentro da rede de blockchain, efetivamente representados dentro do enquadramento regulamentar. Portanto, foi uma equipa bastante disciplinar, multidisciplinar da EY, que teve o prazer de participar neste desafio. Nós como EY, temos todo o gosto em poder partilhar estes desafios e fazer esta caminhada em conjunto, porque achamos, efetivamente, que este tipping point de adoção das micro-redes está cada vez mais próximo e nos vai ajudar a todos como sociedade.
José, a verdade é que as pessoas são o centro de toda a transição energética. Assim, apresentamos sem demoras o quinto speaker do Beyond, fundadora da Say What e cofundador da Brixton Energy, com mais de 10 anos de experiência em projetos inovadores no setor energético. Apresento André Costa Pinho. Portanto, eu sou formado em engenharia aeroespacial, trabalho no setor de energia há 10 anos, mas não é da minha experiência profissional que eu venho cá falar hoje. É de projetos que eu tenho andado a trabalhar na minha comunidade, que eu vejo, juntamente com as micro-redes, que podem vir a acelerar este processo, esta transição energética que nós estamos a viver neste momento. Portanto, vou tentar manter a minha anarquia e o meu comunismo ao mínimo. Portanto, vou começar com os problemas atuais, vou descrever os pilotos que nós estamos a fazer em Londres, o que é que nós aprendemos com estes projetos e o que é que os incumbentes podem aprender com isto e como é que eles podem defender um bocadinho o que está a acontecer. Não há, neste momento, uma ligação do consumidor à producente. Os consumidores não conseguem decidir de onde é que vem a energia. Okay? Eles escolhem a elétrica e depois é a elétrica que faz o trading por eles. Há um descontentamento geral da população no preço da energia. Portanto, os média pegam muito nisso e portanto, os preços têm vindo a subir bastante nos últimos anos e com isso as pessoas querem um sistema um bocadinho diferente, um bocadinho mais controlado. Portanto, isto é uma notícia que saiu este fim de semana. Portanto, estamos agora a entrar num novo ano fiscal e, mais uma vez, temos uma subida de preços que tem vindo a subir mais rápido que a inflação. Portanto, o que é que tem gerado esta subida de preços? Nós antigamente tínhamos uma componente de custos da energia bastante alta na fatura. A componente de energia era muito mais alta do que a componente de non-commodity, que eram portanto, custos de rede, subsídios à energia renovável, taxas. E nos últimos anos isso tem vindo a aumentar. Portanto, os subsídios e os custos de rede têm vindo a aumentar. E, portanto, temos essa componente non-commodity a subir muito mais rapidamente. E, portanto, o que nós temos visto é que os custos de energia até estão relativamente estáveis. Portanto, o preço de energia no mercado está relativamente estável, mas depois estão os outros custos adicionais que têm vindo a aumentar e que, de uma certa forma, é onde pronto, está a pesar neste momento na conta dos consumidores. Estes custos são cobrados no quilowatt-hora, no consumo final. E, portanto, todos estes modelos de micro-redes e de autoprodução estão baseados em tentar reduzir ou evitar estes custos que estão a subir. E, com isso, depois há um problema que vem aí e eu também vou falar um bocadinho sobre isso. Então, vamos falar agora aqui um bocadinho dos projetos que nós estamos a fazer em Londres. Isto começou com uma brincadeira e neste momento está no centro da inovação com o regulador. Portanto, tudo começou com uma comunidade. Nós éramos um grupo de residentes. Estávamos a tentar montar um projeto de energia local que beneficiasse a comunidade. E, portanto, andamos à procura de um espaço onde pudéssemos, nós estamos no centro urbano, à procura de um espaço onde pudéssemos instalar energia renovável. Portanto, começamos a fazer olhar para o Google Maps, a fazer olhar para a zona onde estávamos e notamos que havia um número de telhados em prédios de habitação social que tinham um imenso potencial. E, portanto, decidimos ir falar não só com os residentes, mas também com a Câmara, com a autarquia local. E, como podem imaginar, muitas peripécias depois, finalmente conseguimos instalar o projeto. Portanto, começamos aí, foi criado o Brixton Energy Solar One, o nosso primeiro projeto, em 2010. E o modelo é relativamente simples. É um modelo de uma cooperativa. Portanto, montamos uma cooperativa, vendemos ações dessa cooperativa aos residentes locais. Eles investem, independentemente do valor investido, se
tem direito a um voto, ou seja, o poder de voto é o mesmo, independentemente do valor investido. Esse projeto depois compra o ativo, compra os painéis solares e instala-o no edifício, e esse projeto depois tem um retorno financeiro. Esse retorno financeiro, 20% vai para um fundo comunitário, um fundo que depois é utilizado para fins locais, 80% do lucro é devolvido aos acionistas, aos membros da cooperativa. Portanto, o nosso primeiro projeto é um projeto de 37 kW, fotovoltaico, na zona 2 de Londres, portanto, está um bocadinho a sul do Parlamento, tem uma vista espetacular do landscape da city por trás, mas temos um problema, é que a nossa energia não está a beneficiar os residentes. E, portanto, temos os painéis solares no telhado, estão ligados ao contador do senhorio, que é a autarquia. Essa energia é utilizada para iluminação tanto comum e dos elevadores. E, portanto, 95% da energia que nós geramos é exportada à rede. Os residentes têm o seu próprio contador. Portanto, eles estão a comprar energia da rede, independentemente do projeto. E, portanto, temos este problema. Nós estamos a vender energia à rede, 95% da nossa energia à rede, a um preço de 5 cêntimos, e os residentes estão a comprar a 15. E, portanto, nós sempre quisemos fazer uma ligação da energia que nós estamos a exportar, há um benefício para nós, e para os residentes do prédio, que estão a pagar um preço relativamente alto, apesar de ter uma fonte de energia no telhado. Se isto fosse um prédio de escritórios, ou uma casa só, todo o consumo poderia ser abatido diretamente. Mas o facto de termos vários contadores não permite que isso seja feito. A nível regulatório, temos um problema. O regulador diz que cada casa tem que ter acesso ao mercado. E, portanto, nós não podemos criar uma rede única dentro do prédio. Estaríamos a fugir à lei. Okay? O regulador nos permite. E, portanto, estamos a fazer um projeto que foi lançado agora com a EDF, portanto, temos uma empresa, uma elétrica, e a Universidade de Londres, e o projeto está com o regulador, ou seja, há 4 projetos de inovação neste momento em Inglaterra que estão num sandbox do regulador, ou seja, os próprios reguladores estão interessados em aprender como é que estes modelos podem evoluir, como é que não podem evoluir, como é que eles depois têm que montar a legislação para permitir que estes modelos inovem. A regulação, infelizmente, não está muito virada para um sistema centralizado de energia. E, portanto, é um sistema montado em blockchain que está a fazer... pronto, já vamos entrar por aí. Portanto, em primeiro lugar, temos um modelo atual. Okay? A produção, nós vendemos a nossa energia à EDF, a EDF depois vende energia aos residentes, e vai buscar o excedente, à noite, por exemplo, à rede, ao mercado aberto. E passamos a ter um modelo futuro em que eles, usando uma plataforma mobile, portanto, uma aplicação mobile, estão a dividir a geração que nós estamos a ter dos painéis e que estamos a exportar à rede, estão a dividir isso entre os residentes. Portanto, os residentes têm direito a descontar essa energia no consumo deles. E, portanto, é quase como se fosse uma ligação direta, como se nós estivéssemos a vender energia aos residentes. Esses residentes têm o direito de ou consumirem, descontarem essa energia, ou se não consumirem, de dar ou vender essa energia aos vizinhos. Têm a escolha. Portanto, parte também do projeto é ver o altruísmo, depois um bocadinho, esta energia está, estes tokens estão a ser dados de graça, para eles, depois, para vermos um bocado o modelo, como é que isto vai funcionar. E, claro, à noite, na mesma, é preciso ir buscar energia à rede. Portanto, isto, neste momento, não há volta a dar. Há a possibilidade de instalarmos uma bateria, isto está previsto no modelo, mas é uma coisa que ainda, no projeto inicial, não foi montado. E, portanto, se tivéssemos uma bateria, estamos a minimizar o consumo noturno dos residentes. O projeto da Brixton foi crescendo e, entretanto, fizemos uma spin-off para uma empresa chamada Repowering London,
que é o modelo da Brixton, levamos esse modelo para outras autarquias. E um desses projetos é um projeto em 17 blocos, em Hackney, outra zona de Londres, onde está a haver outro projeto com o regulador. Portanto, é um projeto relativamente parecido, mas estão a testar a compra e venda dessa energia e entre blocos de habitação social. Portanto, já não é só um bloco, agora estamos a falar de vários blocos e estão a tratar os nossos painéis solares como se fosse uma produção descentralizada, vai. Como se não tivesse, poderia ser uma produção eólica ou outra produção qualquer, eles estão a tratar como coisas independentes. E o que eles querem, eles lançaram, fizeram mesmo um ICO, portanto, lançaram uma moeda própria, um token que pode depois ser usada neste ecossistema de compra e venda de energia e entre os residentes. Portanto, é um projeto que está a ser feito com a Centrica, que é a British Gas, está a ser feita com a PowerVault, que é uma empresa de baterias residenciais, e eles estão exatamente a testar um modelo de poderem fazer o trading. Eles têm um contador especial que ligam, mede o consumo em alta frequência, estamos a falar de muitas medidas por segundo. Eles estão a tentar prever o consumo de cada casa e depois criar um modelo de trading, ou seja, o João vai consumir, ou está previsto consumir, 1 kWh às 4 da tarde e faz um contrato prévio com a estação solar ou com o rooftop solar local para a venda dessa energia. E depois, se realmente ele consumiu essa energia, aquilo, o trade é executado e pronto. Portanto, eles estão a tentar criar este modelo e o regulador, claramente, está a tentar testar as vantagens e desvantagens destes modelos de micro-redes. Portanto, foi lançado agora um artigo no Financial Times exatamente sobre estes dois projetos. Eu não sei se podem tentar testar o QR Code, mas ou então fazer uma pesquisa no Google por UK Trials, Peer-to-Peer Trading, e explica com algum detalhe o Financial Times a tentar explicar que este é um modelo, possivelmente, que pode vir a criar algumas dores de cabeça para o modelo de utilities das elétricas atuais. Portanto, há vários modelos neste momento a ser explorados em UK, muitos deles dentro da regulação. Portanto, como eu disse, há quatro que estão fora do ambiente regulatório, mas que o regulador está a permitir que eles aconteçam sob supervisão. Este também é outro projeto, este está dentro do setor regulatório, é uma mini hídrica no País de Gales, e eles estão a tentar ligar a uma aldeia local, que tem 100 habitações, o consumo, ou a geração da hídrica com o consumo dos residentes. Eles têm uma tarifa específica para quando a mini hídrica está a gerar energia, têm uma plataforma para os residentes dessa aldeia poderem ir ver quando é que a hídrica está a produzir, e tem, portanto, há um incentivo para esses residentes mudarem os seus padrões de consumo consoante a produção local. Porque tem uma tarifa, acesso a uma tarifa muito mais barata quando isso acontece. Eu vou fazer uma pequena sondagem. Quem é que aqui acredita que o blockchain é uma solução que vai realmente ser o futuro da energia? Eu gostava só que alguém levantasse os braços. Ok, temos talvez 30, 40% da sala. Sim, sim, sim. Portanto, isto no ponto de vista de ledgers, de processar as transações. Okay? Ter um blockchain a processar as transações. Portanto, a minha experiência até agora é que o blockchain faz lembrar muito este carro. Tem uma tecnologia espetacular, muito avançada, mega complexa, mas não resolve o problema. Okay? Não é a tecnologia mais eficaz para resolver o problema. E estou a ver muito isto a acontecer, muita gente a dizer que o blockchain ou o silver bullet é a solução ideal para tudo, e de facto não é. É bastante complicado, é cara, não há especialistas, é uma tecnologia que o consumidor não vê, nem lhe interessa. E, portanto, não é assim a solução para tudo daquilo que nós estamos a ver. Qual é a vantagem do blockchain? O blockchain é uma tecnologia que traz transparência às transações e traz segurança. E, neste momento, não é
um dos maiores problemas que nós vemos no setor. As pessoas acreditam nos números, acreditam nas faturas, portanto, não é essa necessidade que há de ter um modelo transparente que está realmente a incentivar o modelo comercial por trás dos blockchains. E, portanto, eu acredito que neste momento há outras tecnologias que já existem, que fazem o mesmo trabalho melhor, mais barato e, neste momento, até com mais capacidade de processamento de dados. Muita gente atrás do Uber de energia e, infelizmente, o problema não é tecnológico, o problema está na regulação. Okay? Nós, realmente, portanto, o Uber e a Airbnb, sempre, o modelo foi realmente inovador porque viveram sempre um bocadinho à margem da lei. E o problema é que nós, no setor energético, não podemos viver à margem da lei. Nós temos uma lei e, portanto, não podemos fugir a isso. E, portanto, se queremos realmente mudar e ter modelos novos, temos que falar com o regulador e temos que alterar os nossos sistemas como eles estão desenhados atualmente. Onde é que eu vejo, dos nossos projetos, onde é que eu vejo que poderá haver movimento na regulação para permitir esta inovação? Portanto, podemos falar de mercados monopolistas. O problema das micro-redes é este monopólio e quem é que controla esse monopólio, mesmo a nível de um prédio, não é? Vamos criar ali uma... Quem é que opera essa micro-rede e quem é que vende energia nessa micro-rede? Permitir a compra e venda, consumer prosumer, peer-to-peer, poder ligar o consumo à geração e poder vender essa energia sem licença ou com uma licença simplificada. E permitir net metering. Portanto, poderá ser outra alternativa. Na Grécia, há duas semanas, foi lançado, permitiram net metering para projetos de energia comunitária. Portanto, as comunidades, neste momento, já podem montar um projeto fotovoltaico num lado da cidade, consumir em casa e fazerem o balanço dessa exportação para o consumo nas suas casas. E, portanto, isto é um modelo interessante, mais permissivo nos Estados Unidos. Há alguns estados que permitem este modelo, mas, depois, é claro, é preciso ver como é que vamos cobrar os custos da rede, não é? Não podemos esquecer dos custos da rede, têm que ser pagos. Um bocado irónico terem uma pessoa vinda de UK a falar sobre uma proposta para uma diretiva europeia, mas temos que olhar, há neste momento uma proposta muito interessante e olham exatamente para permitirem comunidades terem acesso à distribuição, portanto, terem acesso a terem o direito de serem distribuidores e fugirem um bocadinho à regulação de compra e venda de energia. Ou terem uma regulação um bocadinho mais ligeira. E, portanto, para mim isto pode ser um bom acelerador para o que vem aí. As redes não são sustentáveis. Portanto, a autoprodução que nós temos faz com que haja menos pessoas ou menos quilowatt-horas para dividir os custos de rede. E, portanto, a autoprodução neste momento está a aumentar os custos de rede para quem não consegue autoproduzir. Isto é um problema. É um problema para pessoas que moram em prédios, é um problema para pessoas que não têm capacidade de investimento na sua própria energia. E, portanto, eu acredito que este modelo de cobrança de custos das redes e dos outros custos das non-commodities tem que ser alterado. Portanto, o que é que isto significa para os incumbentes? Eu vou apresentar aqui um bocadinho a visão que era no Regresso ao Futuro, no final do Regresso ao Futuro, em que eles... Hey, Doc, we better back up. We don't have enough roads to get up to 88. Roads? Where we're going, we don't need roads. Portanto, isto foi no final, eles vinham para 2015 e, portanto, a visão em 1985 era que em 2015 os carros iam voar. E, portanto, há um bocado esta visão de que para onde vamos não vai ser preciso redes. E é uma visão que eu acho um bocadinho errada, um bocadinho distorcida da realidade. Todas as micro-redes querem acesso às redes. É uma fonte de rendimento. Terem acesso ao mercado de flexibilidade
e participarem. E, portanto, para mim, acho que a distribuição está, o valor da distribuição está em facilitarem esse comércio e participarem na flexibilidade nas redes. Portanto, permitirem que as micro-redes façam essas transações de uma forma muito mais fácil. E uma coisa para as elétricas é que o que há em comum nestes projetos todos de inovação é que há sempre uma elétrica por trás. Portanto, neste momento, as startups e as comunidades não conseguem aceder ao mercado elétrico sem terem uma elétrica por trás. E, portanto, neste momento, isto é bom porque as elétricas conseguem aprender e conseguem também... É uma oportunidade para aprenderem e estarem mais ligadas ao que se passa nas comunidades, nestes projetos. E para mim esta é a grande ameaça, é que temos micro-redes juntamente com as comunidades, as pessoas querem um sistema diferente e, portanto, começamos a ver um número bastante grande de pessoas que não são engenheiros, não são startups na área de energia, não são as empresas grandes que já estão ligadas ao setor, são residentes de uma comunidade que se estão a envolver no setor energético. E, portanto, isto vai permitir que o sistema mude muito mais rápido do que se fossem uma empresa ou algumas empresas do setor de energia a tentar fazer esta mudança. E, para mim, esta é a grande ameaça para os modelos estabelecidos, é que, a partir do momento em que há alguma facilidade regulatória, poderá haver um movimento muito rápido, porque são as próprias pessoas que estão a fomentar essa mudança. E com isto, muito obrigado. Muito obrigado, André. Muito obrigado por nos trazeres aqui este exemplo tão rico e disruptivo. E convido-vos a todos a um coffee break, cerca de 15 minutos, e voltaremos com o painel. Obrigado.
agora estamos de volta para apresentarmos o nosso painel de debate com o tema Micro-redes, Realidade, Oportunidade e Ameaças. E chamava ao palco Ana Maria Evans, especialista externa para o Horizonte 2020 da Comissão Europeia, Visiting Researcher Advance do ISEG, e será a nossa moderadora. Como participantes, chamo ao palco José Medeiros Pinto, secretário-geral da Associação das Energias Renováveis, Maria João Rodrigues, diretora de Lisboa Enova, Agência Municipal de Energia e Ambiente, Paulo Líbano Monteiro, EDP Distribuição, diretor de Inovação, e finalmente Rui Vieira, PMO da Mobilidade Elétrica da Galp. Muito obrigado a todos. Ana, deixo o painel consigo. Muito obrigada. Nós vamos ter até que horas, só para eu calcular melhor o tempo? 45, ok. Muito obrigada, é um enorme gosto estar aqui e felicito-vos porque este é um tema muito importante, muito crítico e o tempo em que está a ser debatido é ideal. Aliás, com certeza que sabem que a Comissão Europeia tem tido vários programas dedicados a financiar iniciativas nesta área e ainda esta semana foram anunciados novos programas e fechou também, na semana passada, uma call precisamente para esta área. Ou seja, há muito dinheiro a nível europeu para trabalharmos no desenvolvimento das smart grids e na transição energética. Dito isto, é extremamente agradável verificar que num contexto que é tecnológico e também de preocupações mais económicas e financeiras, chamaram alguém que vem de uma área diferente, que é a minha área, que é governança, governo e governança. E isto é muito, muito importante do meu ponto de vista, porque as duas vertentes estão inevitavelmente associadas. Ou seja, se nós estamos num momento de transição, nós não podemos pensar a tecnologia nem o modelo de negócio sem pensarmos também em combinação aquilo que vai ou está a desenvolver-se do lado da governança. E por isso este painel aqui é um painel que envolve um conjunto de stakeholders, todos eles muito importantes e que vai ser muito importante ouvir para saber quais são diferentes visões, diferentes posições e pensar se é possível atingir um consenso e um rumo comum. Dito isto, eu gostaria de vos dizer duas ou três palavras que têm a ver também com a minha própria experiência nestes momentos de transição e utilizando um bocadinho aqui o meu posto para falar dois ou três minutos, porque é assim, porque eu antes de estar neste painel estive muito recentemente noutro que falava sobre a transição na comunicação social e que envolvia também o regulador, neste caso o ex-regulador da comunicação social, e também estive noutro que envolve a transição na modernização administrativa. E, portanto, é muito bom ver estas vertentes e áreas diferentes, porque isto permite uma certa visão de helicóptero. E nesta visão de helicóptero, quais são as perguntas comuns e quais são os desafios comuns? Todos nós estamos aqui a ter implicitamente que há um empoderamento do cidadão. Não sei se haverá um empoderamento do cidadão, do indivíduo, haverá uma nova construção de comunidade com esta nova transição tecnológica. Não são as perguntas para o debate, mas são perguntas genéricas que se estão a colocar nos outros setores também. Outra questão, quanto mais descentralizado é um sistema, maiores são os custos de coordenação dentro deste sistema. E não só os custos de coordenação, como a dificuldade de monitorização, a dificuldade de manutenção e de controlo. E, semelhante àquilo que se passa no corpo humano, e eu acho que aqui poderíamos ter exemplos do corpo humano, nós, se transitarmos para este sistema, vamos ter muitas células a trabalhar em muitas áreas, com fluxos, emissão e recepção, mas no corpo humano nós temos o cérebro a controlar. E eu aqui não entendo ainda, estando
lá está, como um helicóptero a pairar, quem vai controlar, quem vai monitorizar, como se vai construir a capacidade de monitorização e como se vão estabelecer os custos nisto tudo. Qual é o papel do Estado? Porquê é que é tão importante o papel do Estado? Porque quando nós tivemos a fase da construção das grandes infraestruturas, o Estado teve um papel determinante, quer em termos financiadores, quer em termos de entrar para corrigir as falhas de mercado. Só que nós aqui estamos a transitar para uma nova arquitetura de mercado. E numa nova arquitetura de mercado, tal como acontece nos outros setores que eu tenho observado, nós temos novas plataformas de gestão e nós temos o consumidor ou o cidadão que é também produtor. E nesta nova arquitetura, em que temos uma infraestrutura larga e depois microinfraestruturas com questões de interoperabilidade, que se verificam em todos os setores que eu referi anteriormente, como é que é possível coordenar estas questões e quem é que o vai fazer? E quem é que vai pagar os custos de manutenção? E o que é que vai acontecer em situações de caos? Bom, são muitas, muitas, muitas perguntas. Posso-vos dizer que ontem saiu um artigo num think tank europeu em que se começa a defender a criação de sindicatos de produtores de dados. Sindicatos de produtores de dados. Porque assim, porque nós estamos habituados a um conceito de ação coletiva que está ligado à indústria como nós a conhecíamos até agora. Mas o modelo de produção industrial está a transitar. E neste novo modelo nós temos plataformas de produtores que são consumidores, consumidores que são produtores, e portanto como é que vamos organizar a ação coletiva? E nós aqui vamos ter muitos produtores de dados. E então vamos criar novas comunidades com sindicatos de produção de dados, que é aquilo que se começa a defender. É isto que vai acontecer. Qual é o papel do regulador do Estado no meio disto tudo? Como é que vai ser possível um regulador controlar bilhões de transações e qual é que será o seu papel? E o financiamento, porque, como sempre, as questões de financiamento são críticas, principalmente em momentos de transição com novos modelos de negócio. Portanto, mais outra questão muito, muito crítica aqui. Ah, e é verdade, e existe também, não posso esquecer, que existe também um projeto muito interessante europeu, que é uma linha inteira, que se chama Bateria 2030, em que também há muito dinheiro à disposição para se trabalhar nesta área. Bom, então, deixando agora a palavra e passando a palavra a quem a merece neste painel, gostaria que me dissessem, em primeiro lugar, qual a posição da entidade que representam como stakeholder relativamente a este tema e àquilo que esperamos que venha a acontecer. A APREN, que eu aqui represento, está completamente envolvida na parte da energia distribuída e da digitalização e da criação dos prosumers e das microgrids. Nós acreditamos que isto é a transformação possível, acreditamos que isto possibilita uma descarbonização da economia com um grande envolvimento do cidadão. Queremos que o cidadão tem que ser bastante envolvido, tem que ter conhecimento e tem que fazer parte da solução e não lhe aparecerem as soluções já feitas. Ana Maria falou num aspecto que a nós, e a mim particularmente, me é bastante caro, que são os custos. Toda esta transição tem que ser feita de forma custo-eficaz, ou seja, de forma moderada, bem avaliada, para ser eficaz. Porque se ela é demasiado rápida para a evolução tecnológica e todos os problemas de segurança, de dados, de financiamento, de gestão, ainda não estarem resolvidos, ela depois poderá ter consequências negativas, se é depressa demais. Por isso, temos que calibrar muito bem toda esta evolução, ter muita atenção aos custos e
a envolver o cidadão nesta transição. É a que a associação defende. Muito obrigada. Então, e no seu caso, o que tem para nos dizer? Bom, a Agência de Energia e Ambiente de Lisboa, obviamente, tem uma voz em torno da cidade de Lisboa. E Lisboa acredita que para atingir os seus objetivos, e portanto Lisboa alinhou-se com os objetivos de descarbonização nacional para 2050, tem um plano de ação de energia sustentável e clima bastante ambicioso. Temos que ter noção que Lisboa tem neste momento 4 megawatts de solar fotovoltaico instalado. Para uma cidade que recebe radiação solar que é igual a 7 vezes aquilo que consumiu em 2016, a radiação, não a produção elétrica, essa daria para 95% daquilo que consumimos em 2016, a cidade tem um objetivo ainda tímido para 2021 de duplicar esta capacidade para 8 megawatts em edifícios, mas tem um objetivo muito mais ambicioso para 2030 de atingirmos à volta de 100 megawatts instalados na cidade. Ainda assim, uma percentagem baixíssima do consumo da cidade. É impossível fazer isto sem comunidades de energia, é impossível fazer isto sem micro-redes, ainda que entendidas de uma forma virtual, mesmo que... E é impossível, obviamente, não estarmos alinhados com os objetivos de armazenamento e da capacidade das cidades se tornarem distritos positivos no seu todo, não é? Portanto, é outra buzzword que aí anda. Do ponto de vista da cidade, já estamos a começar a experimentar em alguma medida. Portanto, há uma intenção que penso que é pública de se vir a instalar este ano uma central fotovoltaica de 2 megawatts para a alimentação do autocarro elétrico, virtual, de alguma maneira, mas com um contexto que foi criado pelo governo no ano passado a dizer que haveria um incentivo à produção de eletricidade para alimentar autocarros elétricos, portanto, tendo deixado, do ponto de vista regulatório, algo no ar, como é que nós fazemos isto. E, portanto, a mensagem é a cidade está preparada, a cidade quer avançar, mas a cidade tem barreiras regulatórias fortíssimas, sendo que, como eu comentava há pouco, o autoconsumo e a lei do autoconsumo que existe, é uma boa lei na medida em que foi a necessária para criarmos a condição para um produtor, um consumidor, um produtor. Agora temos que evoluir, penso que esse é o objetivo do governo, evoluir nesse sentido, mas temos que evoluir não só regulatoriamente, mas temos que evoluir experimentando. E, portanto, a cidade tem várias oportunidades para experimentarmos, nomeadamente com projetos como o André mostrou, um projeto de habitação social que está em curso e que vai este ano ser montado, mas que sofre exatamente os mesmos males daquilo que o André mencionou. Temos que experimentar e, por que não, pensar neste tipo de projetos como uma alternativa à tarifa social, por exemplo. Paulo, o que nos diz, muito obrigada, e que nos conta sobre a vossa visão deste assunto? Nós queremos muito ouvir a EDP. Muito bem, bom dia a todos. Queria agradecer o convite que me foi feito, estou aqui com todo o gosto para falar deste tema tão desafiante como é o das microgrids. Eu diria o seguinte, em primeiro lugar, em termos de... Já agora, eu trabalho na EDP Distribuição, como sabem, na cadeia de valor do setor elétrico temos a produção, o transporte, distribuição e depois a comercialização e o consumo. A distribuição, estamos num contexto de grande mudança. Eu diria que é uma mudança que é visível se olharmos para o share de renováveis que temos no país. Fizemos um progresso enorme nos últimos anos, décadas, não é? Portanto, avançámos de forma muito significativa, mesmo quando comparados com os outros países da Europa. Isso foi possível porque, de facto, há um trabalho intenso que é feito ao nível dos vários elementos do setor, mas da redistribuição. A maioria dos parques eólicos estão ligados diretamente à redistribuição e, portanto, neste momento a redistribuição é uma rede que recebe muita energia e que exporta energia para a rede de transporte. Não sei se sabem, mas temos regiões de Portugal onde nós exportamos energia para a rede de transporte. E, de facto, esta mudança é uma mudança profunda do ponto de vista da redistribuição, muito profunda. E, portanto, eu diria que não gosto muito de disrupção para uma infraestrutura crítica, mas do ponto de vista da evolução, há uma profunda evolução na redistribuição e no setor elétrico em Portugal.
e uma evolução no sentido positivo. Agora, concretamente, em relação às micro-redes, o que é que me parece? E pensando nas micro-redes como um sistema elétrico que pode funcionar de modo autónomo, porque esse é que é o desafio maior para as micro-redes, não é? Quando definimos micro-rede, tipicamente estamos apenas num sistema que pode ser autónomo. Eu veria o seguinte, nós já temos alguns sistemas autónomos do ponto de vista de backup a empresas, a entidades que precisam de facto de energia de backup, um aeroporto, um hospital, uma grande empresa industrial, e portanto hoje em dia isso já existe, mas existe tipicamente suportado em geradores de diesel. E portanto, eu diria que no imediato, esta evolução dessas micro-redes do diesel para energia renovável é um passo que está a ser feito e que continua a ser feito, certamente, e é uma evolução relativamente suave. Pese embora a complexidade acrescida de gerir mesmo uma micro-rede com produção intermitente, produção renovável, que é muito mais complexo do que gerir com uma produção muito controlável. E, portanto, aí eu diria que, do ponto de vista de qual é a nossa realidade, há uma evolução, que já está em curso, mas que é uma evolução que abrange um número relativamente reduzido de players no nosso mercado. Em relação à adoção mais massiva de micro-redes, parece-me que ela vai demorar um bocadinho mais. E eu vejo-a muito... Vai demorar mais, eu diria que não, provavelmente não será na próxima década, sabe? Depois não outra a seguir. Eu vejo-a muito no seguimento natural do investimento que está a ser feito, seja na rede, na distribuição de inteligência na rede. Como sabem, com a descentralização, e foi referido pela Ana até, e por vários oradores, com a descentralização que existe no sistema, no sistema elétrico, nós precisamos cada vez mais, para controlar tudo aquilo que é ligado à rede, de ter inteligência local. Inteligência, do ponto de vista, o que é inteligência? É a capacidade de sensorizar, de medir, de analisar, de processar, de atuar localmente, nos casos em que fizer sentido, e de comunicar. Isso é que, no fundo, é esta noção de inteligência. Mas vamos precisar de, e já estamos a fazê-lo, de distribuir isso pela rede toda, mas a rede de distribuição é uma rede com 6 milhões de pontos, ou mais, de pontos de conexão, pontos de entrega, seja para consumo, seja para produção. E, portanto, essa distribuição de inteligência já está a ser feita. E, portanto, esse parece uma condição fundamental para que as microgrids possam aparecer de uma forma mais intensa, diria assim. Outro fator que parece fundamental é a existência de microprodução, produção local, não é? Porque a microrede tem que ter ali os elementos todos de produção, de consumo com flexibilidade, de controle daquilo tudo, e, portanto, de armazenamento, e, portanto, para que a micro-rede possa existir, é preciso haver esses elementos. Portanto, eu diria, haver inteligência na rede, haver produção local e haver também, provavelmente, armazenamento local. E o armazenamento local, qual é que me parece ser o mais óbvio? Eu diria que, do ponto de vista da massificação, é o veículo elétrico. Um carro elétrico tem baterias com energia suficiente para alimentar um consumo médio em baixa tensão para vários dias. Portanto, eu, tipicamente, tenho um carro que me permite fazer 500 km, eu uso por dia, em média, talvez uns 50. E, portanto, tenho muita energia no carro, ou posso ter, desde que eu mantenha sempre, a bateria cheia, tenho lá muita energia que posso usá-la e, portanto, não me faz falta para o dia seguinte. E, portanto, se eu puder contar com esses investimentos, que já os vou fazer de qualquer maneira, ao longo desta década, se eu puder contar com eles, então a microgrid vai aparecer de forma natural e com um incremento de custo muito mais baixo do que se eu quiser agora começar a investir, não é? E parece-me que será por aí, que as microgrids vão ter depois um papel mais relevante no setor elétrico, feitos esses investimentos, portanto, da própria rede, na microprodução, principalmente com o fotovoltaico, e no veículo elétrico. Então, muito obrigada. E o que nos diz a Galp sobre estes assuntos, Rui? O que é que diz a Galp? Nós estamos a acompanhar estes temas com muito interesse. E isto para todos nós, a nível de conceito, faz todo o sentido. E quando a nível de conceito faz todo o sentido, acho que é uma questão de tempo até a tecnologia responder e a regulação a acompanhar. Porque, de facto, há pouco falávamos da questão de um elemento de produção, um elemento de consumo, mas pensarmos num prédio, parece-nos a todos que faz pouco sentido podermos ter uma central solar no topo do prédio e que abastece as habitações que estão por baixo a quem estiver a consumir. Agora, se estivermos numa condição em que um painel fotovoltaico tem que estar associado a uma habitação específica, percebemos que, ao nível de otimização, isto não é, de facto, o mais interessante. E nas microgrids é muito isso que se passa. Portanto,
Se pensarmos que se uma habitação, se uma moradia estiver a produzir mais do que a moradia está logo ali ao lado, faz mais sentido a energia transitar de uma moradia para a outra do que estar a transitar desde a geração centralizada e percorrer centenas de quilómetros com as perdas que estão aí associadas. Portanto, ao nível de conceito, faz-nos sentido. E ao nível de conceito, acreditamos que vai acontecer. E provavelmente mais rápido do que todos esperamos, porque é aquilo que nós estamos habituados a ver, né, sempre que há uma disrupção tecnológica. Né? Nós não somos, mesmo todos os que estão na indústria, nós não somos muito bons a fazer previsões. Estamos sempre à espera que seja algo muito linear e que seja sempre com uma cadência muito regular, e não é isso que acontece. Né? Quando existe uma disrupção, vemos habitualmente um crescimento exponencial, uma curva em S, e que, de facto, nos surpreende a todos. Nas microgrids, provavelmente é isso que vai acontecer. Porque, ao nível de conceito, sim, faz sentido. Integrado com os veículos elétricos, sem sombra de dúvidas. Muito ligado ao armazenamento, às baterias, e é absolutamente incrível a redução de custos que temos vindo a observar ao nível das baterias. Não é de surpreender, são três indústrias com uma capacidade de investimento incrível, que estão a fazer investigação e desenvolvimento na área das baterias, eletrónica, as marcas automóveis e as empresas de energia. Portanto, sem sombra de dúvidas, vai acontecer. E há aqui um valor acrescentado para todos. E, portanto, a Galp, neste ponto de vista, acredita que as microgrids vão ser uma realidade. Então, muito obrigada. Pegando num ponto que o José focou e na sua ideia do valor acrescentado para todos, eu gostaria de puxar agora para algo já mais específico, que é a questão do financiamento e dos incentivos que, por sua vez, estão ligados à propriedade e a obstáculos para que seja possível regular e implementar e regular um sistema destes. Como é que vê o financiamento? Como é que vê os direitos de propriedade? Como é que vê os incentivos a este sistema e obstáculos nesse âmbito, financiamento e propriedade? Vai-me perdoar, mas eu não vou responder diretamente já à sua pergunta, porque é muito complexa. E a minha reflexão é, porque é que falamos em micro-redes e em macro-redes? Porque esta transição faz sentido? Não sei, só fará sentido se contribuir para a descarbonização da sociedade através das energias renováveis e isso só faz sentido se for mais barato. Portanto, esta transição que nós estamos a assistir faz sentido se for para a descarbonização. E eu não posso deixar de recordar as palavras daquele colega, que eu não me recordo o nome, de há bocado, que tem uma filha de 3 anos e que disse: eu quero deixar para a minha filha um mundo melhor. Não sei o que é que diz. E eu diria mais, e nós não temos o direito de estragar o mundo onde vivemos. Não é nós não temos este direito. E é isso que nós estamos a assistir. Estamos a assistir a dar cabo do mundo onde vivemos. E com certeza que o mundo será muito pior, e não temos esse direito como cidadãos. Portanto, é por isso que nós falamos em macrogrids ou microgrids e energias renováveis. Portanto, esta transição faz sentido se for ambientalmente boa, em termos de gases que emite, em termos de ambiente, e aí temos que balancear bem o que é instalar painéis, como a Maria João estava a dizer, painéis na cidade de Lisboa ou painéis no campo, ou fazer centrais distribuídas em Lisboa, ou grandes centrais no Alentejo, e temos que balancear muito o impacto ambiental destas intervenções, sendo a APRENT perfeitamente defensora que nós devemos colocar este novo paradigma, porque só se fala muito em micro-redes cá em Portugal, mais por causa da fotovoltaica, não é? Se não fosse a fotovoltaica barata, não se falava, não é? Portanto, e depois do armazenamento, que está aí a fazer o seu passo, o armazenamento químico, não é? Noutros países fala-se em micro-redes através de outros, do biogás, do hidrogênio. Aqui ainda não se fala muito nisso. Embora nós tenhamos um grande potencial em, como temos fotovoltaica, podemos também produzir hidrogênio, temos bastante sol, podíamos também pensar um bocadinho na micro-redes através
do hidrogênio renovável, que é outro campo que, importante. Portanto, tentando focar na sua pergunta, sim, transformação, se ela for de facto boa para o ambiente, se for boa para todos nós, se for sustentável, e para ser sustentável tem que ter um financiamento sustentável. Ou seja, na minha modesta opinião, que não, a minha noção de financiamento é muito caseira, não é? Só vale a pena emprestar dinheiro, com juros ou sem juros, ou dado, assim, se aquilo for de facto um projeto de futuro, se for sustentável, social, ambientalmente e depois economicamente. Se não for, não vejo outra maneira, outra razão para financiar. Não é? Eu só vejo essa. Portanto, era a minha resposta a este seu desafio. Muito obrigada. Maria João, não querendo enfatizar a pergunta, mas gostaria de ouvir, até porque há aqui outra questão. Nós temos todos aqui uma assunção implícita de que as micro-redes vão facilitar, são o simplex da energia. Mas número um, será que vão ser o simplex da energia, com todos os seus defeitos e qualidades? E número dois, de novo, quem vai financiar e de quem será a propriedade? Eu acho que estamos a falar de vários níveis de financiamento e várias abordagens ao financiamento. Uhum. Nós temos coisas que se podem fazer hoje, e que se, nomeadamente, o investimento em ativos de solares, e creio que não há dúvidas a ninguém que o dinheiro existe. Portanto, que existe uma caça incrível às licenças de grandes centrais, assim como existe dinheiro cada vez mais ao nível do privado, também porque a tecnologia está cada vez mais barata. Eu costumo dizer, isto hoje está ao nível de comprarmos um frigorífico, quer dizer, não está propriamente ao nível de comprarmos um carro como estava em 2009, não é? E, portanto, eu creio que há vários níveis de investimento. Temos investimento em tecnologia que não está presente e que é necessária, nomeadamente nas redes inteligentes ou nos enablers de rede que nos vão fazer, vai ser possível ter fisicamente micro-redes. Eu também gostaria de pôr aqui a ideia que há um passo atrás, que é a agregação virtual de consumidores e de produtores e de prosumers, portanto, é outra vertente. Quando falamos em investimento em inovação, quando falamos em investimento que há muito ainda a fazer, com certeza, nomeadamente ao nível da gestão, ao nível do entendimento dos modelos de negócio, quem vai ter? Eu não creio que haja uma resposta direta para isso, não é? Portanto, nós temos uma série de modelos económicos e de negócio emergentes. Vemos a Inglaterra muito à frente a experimentar, de há 4 ou há 5 anos para cá, com este tipo de modelos ao nível do regulador, e volto a repetir, temos que experimentar para conseguir responder essas perguntas, caso contrário não vamos ter respostas, não é? Agora, eu penso que, nomeadamente ao nível daquilo que temos agora, temos instrumentos de financiamento muito interessantes a emergir, não é? Portanto, com o advento das crowdfundings, com o advento das cooperativas de energia, etc., e da associação mais ou menos informal de consumidores e de produtores, como, aliás, repito, já ouvimos aqui excelente exemplo hoje, eu creio que o financiamento vem de sítios onde não vinha antes, vem do rendimento disponível das famílias, vem, que era algo que não vinha diretamente, e agora vem diretamente. Claro que não é investimento sem rede, não é investimento sem a inovação na gestão de rede, nem inovação na gestão de negócios, nas plataformas digitais que vão ser necessárias para levar à frente este tipo de modelos. Creio que as redes, elas próprias, fisicamente, vão continuar onde estão. Temos é que encontrar modelos, como já alguém aqui disse, de novos pricings, de novas formas de gestão e que tragam valor ao consumidor e que isto seja um win-win situation para todos. Obrigada. Bem, isto agora, o Paulo, não quero de maneira nenhuma ser injusta, mas eu não consigo deixar de pensar nos custos, não digo afundados, porque ainda não afundaram de todo, das infraestruturas que já existem, e no futuro tarifário e na questão da propriedade. Como é que equaciona este novo contexto? Não, em relação à infraestrutura existente, eu diria que as previsões são para o aumento do consumo, não são para a redução, em particular com a eletrificação dos transportes. E, portanto, do ponto de vista daquilo que existe, eu penso que será melhor rentabilizado com o aumento de consumo previsível.
mesmo que haja uma parte de produção local, não é? Mas mesmo assim prevê-se um aumento do consumo distribuído aos consumidores. E, portanto, isso, desse ponto de vista, é bom, porque aumenta a rentabilidade de uma rede que em Portugal tem um consumo per capita baixo comparado com o restante da Europa. E, portanto, temos uma ponta que é mais baixa que no resto da Europa, mas temos, principalmente, é um valor de energia per capita muito baixo comparado com a Europa. E isso faz, de facto, que as redes possam estar melhor utilizadas do que estão hoje em dia, quando o consumo aumentar. E, portanto, eu diria que o aumento do consumo que se prevê será bom para melhorar a eficiência da rede. Em relação ao financiamento, é preciso distinguir duas coisas. Uma é o financiamento da inovação. Novas tecnologias, novas soluções, que sejam promissoras e que mereçam ser incentivadas para acelerar o seu processo de maturação e depois para que fiquem aptas a ser utilizadas em rollout. E aí acho que tem sido feito um trabalho bom. O Horizon 2020, por exemplo, é um programa a que temos recorrido, nós EDP Distribuição e muitos parceiros nossos. Aliás, muito recentemente terminou um projeto de micro-redes cá em Portugal, ali ao pé de Évora, em Valverde, um projeto que até foi liderado pela Siemens, muito interessante, e exatamente deu-nos para perceber o funcionamento de uma micro-rede, a complexidade associada a isso, foi numa pequena comunidade ali na Vila de Valverde, e portanto eu diria que nós estamos muito atentos a isso, estamos a investir em perceber bem como é que a tecnologia pode funcionar, mas em todas as suas implicações, do ponto de vista social, do ponto de vista tarifário, do ponto de vista da rede, claro. E, portanto, nós temos investido também aí para perceber melhor como é que a tecnologia pode ser melhor utilizada no setor elétrico. Outra coisa, depois, é o financiamento das soluções de rollout, de implementação. Aí eu acho que temos que ver quais é que são as soluções que, de facto, economicamente são mais interessantes, por um lado, que garantam, de facto, a descarbonização da economia, por outro, e que garantam também um aspecto que me parece relevante, que é a segurança do abastecimento. Porque quando falamos em micro-redes, e talvez aqui valha a pena distinguir, de facto, eu estou a pensar em micro-redes como redes que se podem autonomizar da rede de distribuição. Portanto, ficar ali um pequeno sistema. Eu diria que para conseguir fazer isso, é preciso bastante mais do que ter fotovoltaico, ou ter um veículo elétrico com um posto de carregamento. Portanto, a micro-rede é bastante mais do que apenas eu instalar produção distribuída. É um passo muito grande acima disso. Mete também proteção elétrica, não é? Que é um aspecto fundamental, que normalmente passa despercebido, mas que a rede elétrica é uma rede que é preciso proteger. E, portanto, estar ligado, depois liga-se, portanto, a se ligar, isso tem aspectos tecnológicos, do ponto de vista da proteção, que são muito relevantes. Mas a segurança no abastecimento tem a ver também, de facto, com o seguinte: eu não estou a ver uma sociedade onde nós tenhamos micro-redes isoladas que não façam uso de uma rede de distribuição que as interligue todas e que garanta que, em qualquer momento, quando houver um problema, quando houver azar, ou quando não houver sol, ou quando não houver vento, naquele local, mas há noutro, que a energia possa fluir e aquela micro-rede, aquela comunidade, não fique sem energia. E, portanto, eu diria que, do ponto de vista das redes de distribuição, o papel que têm a desempenhar é um papel que vai perdurar. Eu estou absolutamente convencido disso. Com muita coisa a mudar, e como tinha dito a Ana, nós posicionamos como facilitadores desta mudança. E temos essa preocupação e investimos, às vezes de uma forma talvez pouco visível, mas a verdade é que a rede tem sofrido uma transformação muito grande, tem feito essa transformação com custos muito controlados, o peso da rede de distribuição na tarifa tem vindo a descer. As pessoas normalmente não sabem isso. Mas a rede de distribuição, cá em Portugal, o peso da distribuição da tarifa tem vindo a descer, não tem vindo a aumentar. E com uma transformação enorme por trás. E, portanto, o esforço está a ser feito e continuamos a fazê-lo. E, de facto, pretendemos posicionar-nos aqui como o facilitador daquilo que for o melhor para o setor elétrico e estamos a trabalhar para isso. Muito obrigada. Então, e Rui, e no seu ponto de vista, como é que se vai resolver esta questão de múltiplas propriedades, diferentes tipos de tarifa? Será que eu, quando for comprar uma casa daqui a 10 anos, vou ter em consideração qual a comunidade de produção elétrica em que esta casa está e isso vai fazer parte do preço da minha casa? Do nosso ponto de vista, os clientes não se devem preocupar com esse tipo de temas. Acho que os clientes querem ter acesso à energia cada vez mais barata, cada vez mais sustentável, sem perder muito tempo com isso. Querem dedicar o seu tempo
outras atividades que para eles são, de facto, mais interessantes do que controlar o contador de energia ou que se tomar as melhores opções. Acho que cabe à indústria, cabe a nós como comercializadores, garantir que conseguimos tomar essas decisões por conta do cliente e garantir que conseguimos otimizar o seu consumo de energia e reduzir a sua fatura de energia. Acho que essa deve ser a nossa missão e estou a dizer isto não só como comercializador, mas também olhando como um player do sistema elétrico, com certeza que não é um objetivo diferente da EDP Distribuição ou de qualquer outro player que está presente no setor. Temos todos essa preocupação e, portanto, esta coordenação da rede com a microgrid acho que é inquestionável. Tem que existir, faz todo o sentido e faz todo o sentido que mesmo do ponto de vista da rede que suporta todo este sistema, que seja rentável e que seja uma coordenação eficiente com as microgrids. Portanto, eu diria que, do ponto de vista de comercializador, de agente que poderá fazer investimentos significativos em produção descentralizada, em soluções de armazenamento, em pontos de carregamento, diria que temos esse objetivo de fazer este investimento inicial e que, no final do dia, o cliente tenha uma solução mais que garanta uma maior poupança para a sua fatura de energia. Esse é sempre o nosso objetivo no final do dia. Muito obrigada. E aqui, José, eu tenho que lhe perguntar, porque isto para quem vem da área da governança é essencialíssimo. Nós temos também aqui outra ideia implícita de que esta evolução tecnológica, que terá obviamente grande impacto na sociedade e na economia e nos mercados e nos incumbentes, nós temos esta ideia implícita de que promove a coesão social. De que forma? Porque torna mais eficiente e eficaz para todos, independentemente do lugar onde eles estejam, o custo da energia. Está de acordo com esta afirmação? Vê esta evolução como um progresso para a coesão? Sim, estou assim a hesitar um bocadinho porque, de facto, é um aspecto bastante interessante e que me está a fazer refletir que este acesso à energia de forma mais regional, mais distribuída, contribui para a coesão social, especialmente se for através de mecanismos de financiamento, de crowdfunding ou de participação, de empowerment da população. E, por um lado, esse aspecto das pessoas estarem envolvidas e participarem, não é? E ser mais democrático, digamos. Por outro lado, é uma maior consciencialização que todos nós adquirimos, que é a consciencialização ambiental, que contribui muito para o nosso comportamento e para o nosso êxito. Se eu puder dar ainda mais um passo à frente, porque é que eu pergunto isto? Porque quando nós falamos em utilities, sejam elas quais forem, há sempre um problema geográfico envolvido por causa dos custos de colocação da utility em zonas mais remotas. E eu tenho observado que os pilotos que foram feitos nesta área muitas vezes estão precisamente relacionados com ou localizações remotas ou ilhas ou lugares onde há problemas onde a eficiência e eficácia da entrega é mais complicada, mais complexa. E vê isto como uma nova... Sim, vejo. De facto, a qualidade de serviço em Portugal, no caso de Portugal, a qualidade de serviço em zonas interiores, a qualidade de serviço disponibilizada pelas redes nacionais, é muito menor no interior, não é? É duas vezes a três vezes menor os indicadores de qualidade de serviço nas zonas interiores, face às zonas de Lisboa e Porto e Litoral. Portanto, isto é uma disparidade social que não se entende muito bem, não é? E que até os próprios locais às vezes não entendem. Dizem, então eu produzo aqui tanta energia no meu concelho, no meu distrito, porque tenho muita hídrica, e então eu nem tenho acesso... Antigamente, nem tenho acesso à energia elétrica
e têm pior qualidade de serviço, não é? E pagam o mesmo, não é? Pagam o mesmo, têm pior qualidade de serviço. Portanto, de facto, isto é um bom driver para melhorar e uniformizar a qualidade de serviço ao longo do país e dar as mesmas possibilidades a todos, não é? Ok. Falou-me aí nas redes. Há outro aspecto que a mim me preocupa, não sei se vale a pena lançar aqui para o debate, que é os custos que se podem correr, digamos, ociosos. Há bocado referiu a Ana que podia haver na rede de distribuição, se havia custos ociosos. E a rede de distribuição, não há custos ociosos. Não, nós estamos... Mas, de facto, no sistema elétrico e energético como um todo, nós temos assistido ao longo das décadas a muitos investimentos ociosos. Uhum. E é isso que eu, há bocado, na minha primeira intervenção, que isso estava presente, não é? Vamos fazer esta transição evitando também coisas mal feitas, investimentos ociosos. Muito obrigada. Antes. Mas não está a pensar em custos afundados das grandes infraestruturas? Não sei. A transição é tão grande. Acabámos de ver há pouco tempo que os chineses, por exemplo, querem fazer não sei dizer o nome, não é? Querem transportar a energia da China para a Europa, não é? A energia elétrica, não é? Sim. Os puristas da energia, refiro-me à elétrica, não é? Energia elétrica. Da China para a Europa, querem fazer super macro-grids, não é? Nós aqui estamos a escolher micro-grids. Portanto, alguma destas coisas vai ser ociosas, não é? Esperemos que sejam essas super macro-grids chineses, não é? Vão ser. Muito obrigada. Maria João, eu, ainda voltando a esta questão da coesão social que tem a ver com o fator geográfico. No seu caso, está a lidar com uma grande cidade e, portanto, nós estamos no extremo oposto em que não é conotado logo com problemas das zonas mais remotas. Mas vê estes novos modelos como uma solução para a coesão geográfica? E outra questão que o José também tem a ver com aquilo que o José diz, estes novos modelos também põem em questão as fronteiras nacionais, porque nós podemos formar novos tipos de comunidades que não têm nada a ver com a nossa noção atual daquilo que é uma indústria a nível nacional. Podemos ter comunidades fronteiriças, podemos ter outros tipos de redimensionamento. E então eu gostava que falasse um pouco sobre isto. Enfim, eu vejo, nós temos duas coisas aí na sua pergunta, uma é a coesão social, outra é a geográfica, que são duas coisas distintas, não é? Portanto, sim, ao nível de uma cidade é óbvio que a questão da coesão social se põe e com muita relevância. Não temos uma sociedade uniforme e, como tal, vemos nas comunidades de energia uma forma de potencial de aumentar a coesão social, no sentido em que nós estamos a promover um espírito de cidadania energética, em alguma medida. Eu não concordo nada com o Rui, eu acho que o consumidor tem que ter opinião e tem que querer, e não é uma comercializadora que paternalisticamente lhe vai dizer o que é melhor para ele. Eu acho que isso, estamos longe desse ponto já, e acho que isso está escrito no pacote de energia em todo o lado. Empowerment do cidadão e o cidadão ativo no sistema energético. Tendo dito isso, eu dou um exemplo, por exemplo, de como, e voltando ao caso da habitação social, porque temos aqui uma questão de coesão social bastante forte, quando nós discutimos, e estamos a falar, como eu disse, posso dizer, em Alcântara, a Quinta do Cabrinha, que são 5 blocos com muitas famílias a viver, com realidades sociais muito distintas, e é aquilo que nós vamos conseguir fazer é implementar um sistema central para o condomínio, para os consumos comuns, e vai sobrar imensa energia. E vai sobrar imensa energia porque o sistema também tem uma dimensão que é a dimensão que é necessária no âmbito de um projeto europeu. São as idiosincrasias da vida. E uma das coisas que falámos e que poderia aumentar esta dita coesão social dentro de uma comunidade que não é coesa, nesta comunidade não é coesa,
e nomeadamente riscos de vão roubar, não vão roubar, etc. A partir do momento que esta comunidade se apropriar deste sistema também dos seus benefícios, a vontade de estragar, a vontade de vandalizar vai ser muito menor. Vai haver uma autorregulação e vai-se criar, esperamos nós, um espírito de comunidade, nem que seja em torno deste bem comum que têm. Portanto, sim, as micro-redes ou as formas variantes mais virtuais destas mesmas micro-redes, eu concordo, micro-rede no sentido lato é aquilo que se pode isolar depois algures da rede principal, nunca deixando de existir essa rede principal, concordo a 100%, mas é essencial para a coesão social nas cidades, na minha opinião. Coesão geográfica também, porque uma cidade, Lisboa, tem 100 km quadrados, apesar de ser pequenina, é grande, e tem muitas realidades geográficas que poderão, e como nós sabemos, nem, temos cada vez mais enviar as pessoas com menor capacidade económica para as fronteiras da cidade, e de que maneira é que nós podemos, e se calhar é aí que está a maior capacidade de geração, portanto temos aqui uma capacidade de inverter o ciclo e tornar essas comunidades aquelas que providenciam as comunidades mais abastadas, se quiser. Portanto, são várias utopias, várias ideias que nós podemos olhar. Claro que do ponto de vista geográfico, nós estamos na área metropolitana de Lisboa, portanto isto também pode trazer uma coesão muito grande à área metropolitana de Lisboa, nem que seja na sua zona norte e na sua zona sul, sem grandes necessidades depois de uma maior interligação de outras formas. Muito obrigada. Paulo. Sim, duas notas. Antes de falar na questão desta consciencialização, só duas notas muito breves. Uma em relação à qualidade de serviço foi referida. Só para dizer o seguinte, houve uma evolução muito grande e muito positiva do ponto de vista da qualidade de serviço oferecida pela rede de distribuição ao longo dos últimos anos, mas uma melhoria que eu diria fantástica. Agora, eu não diria tanto que é entre o litoral e o interior, a Lisboa e Porto e o resto, eu diria que talvez seja mais entre zonas urbanas e zonas rurais. Isso tem a ver com o nível de investimento necessário para conseguir dar um investimento necessário por consumidor, para conseguir dar a mesma qualidade de serviço num ponto remoto ou num ponto muito denso, não é? Mas, enfim, mas aí, quer dizer, seguimos as regras que estão estipuladas em relação às regiões da qualidade de serviço e temos-lo feito bem e tem havido uma melhoria fantástica. Agora, outro ponto em relação, eu esqueci-me há bocadinho, em relação à questão tarifária. Um aspecto fundamental, de facto, é que o custo do acesso às redes, em particular à rede de distribuição, que, como referi, tem vindo a descer, portanto, mais ou menos estável, mas, de facto, a descer um bocadinho ao longo dos anos. É fundamental que este custo de utilização da rede, seja por quem consome, seja por quem produz, seja passado, tal e qual ele existe, na sua componente fixa e na sua componente variável, a quem utiliza a rede de distribuição. Porque se isso não for feito, neste momento não há grande problema, porque a utilização da rede em circunstâncias de pouco consumo é pontual. Mas quando, enfim, usando aqui uma imagem caricatural, quer dizer, se eu reservo um lugar no avião e aquele lugar é para mim, e se eu só uso de vez em quando, deixei de usar normalmente, quase sempre, e agora, olha, só uso uma dúzia de vezes por ano, mas tenho que ter aquele lugar reservado para mim, quem vai pagar o bilhete, quem vai pagar o lugar vago são os outros passageiros todos que têm que pagar o acréscimo de custo no seu bilhete de avião. E, portanto, é fundamental que na componente fixa e componente variável do custo de utilização das redes, que isso seja transparentemente passado ao utilizador, ao cliente de rede, seja como produtor, seja como consumidor. E isso, hoje em dia, ainda há trabalho a fazer, não estamos ainda lá. Porque senão a coisa vai, quando isto começar a crescer à séria, a coisa vai crescer de forma muito enviesada e vai causar grandes problemas a quem não tiver a capacidade para investir no seu fotovoltaico ou nas suas soluções próprias. E, portanto, aqueles que não conseguem investir são aqueles que vão depois sofrer os custos com essa mudança. Agora, em relação à consciência dos consumidores e produtores, eu aí referi-se, eu não tenho dúvidas que esta intervenção mais ativa dos clientes dos consumidores, ou dos prosumers, não é, dos produtores, no setor elétrico, não tenho dúvidas que vai ser muito positiva. E nós sentimos isso, dar-lhe dois exemplos concretos, sentimos isso neste último projeto em Valverde, foi uma comunidade de energia de cidadãos, que agora aparece muito, é dado um enfoque muito grande nesta última diretiva de eletricidade, e sentimos o empenho das pessoas, a vontade de participar, mesmo do poder local, do presidente da junta de freguesia, que nos ajudou imenso. E houve, de facto, ali um envolvimento muito grande e que também ajuda a uma maior tomada de consciência ambiental das pessoas no uso da energia. E isso não tenho qualquer dúvida que é muito positivo. O outro exemplo que gostava de dar, já diz respeito a Évora, também foi o projeto InovGrid em Évora, designámos InovCity, já foi aqui há uns bons anos atrás, mas nesse projeto nós medimos,
depois de instalar soluções de smart metering e de smart grids no município com 30 mil pessoas, nós comparámos o consumo dessas 30 mil pessoas com um concelho ali ao lado. Montemoro Velho, creio, Montemoro Novo. Montemoro Novo, já estou aqui a confundir a geografia. E comparámos em 2 anos consecutivos e notámos que as 30 mil pessoas de Évora, em média, desceram 4 pontos percentuais o seu consumo face àquilo que face aos seus vizinhos. E isto porque, de facto, houve, claro, algumas iniciativas, algumas dicas em relação ao consumo, sugestões para serem mais eficientes, mas houve, de facto, uma tomada de consciência muito mais forte daquelas pessoas quando são envolvidas num projeto deste tipo. E, portanto, para mim, é claro que este envolvimento mais forte das pessoas e das comunidades vai favorecer o aumento da eficiência e o aumento da consciência ambiental da sociedade no geral. Muito obrigada. Eu, como daqui a bocado tenho alguém a chamar-me a atenção porque já estamos mesmo a chegar ao fim, acho que vamos ter que fechar com o Rui e voltando de novo a esta questão, o que é que me preocupa aqui? O que me preocupa é que uma coisa é nós termos pilotos, outra coisa é termos uma dispersão maciça de produção. É que nós, no fundo, passamos a ter bilhões ou muitos milhões de transações com milhões de operadores que estão descentralizados. E eu não consigo, neste momento, visualizar como é que se vai regular a oferta e a procura nesta condição, porque é algo que é muito novo para nós. E daí... A parte tarifária, a parte de financiamento, eu acho que ainda estão muito nebulosas, porque nós não temos bases para isto. Talvez relativamente à questão da coesão geográfica ou da coesão social, seja mais fácil antever o que é que vai ser o futuro, e gostava muito de ouvir sobre isto. Aqui não, quer dizer, não há muita volta a dar. De facto, a quantidade massiva de dados e transações e tudo o que está subjacente a esta próxima fase da energia terá que ser resolvida com poderosos algoritmos e com inteligência artificial. E era muito nesse sentido que eu há pouco dizia que estas decisões serão tomadas por estes sistemas ao invés de recair no ónus do cliente. Eu não estou a dizer que o cliente não vai ter mais poder. Claramente vai ter, e ainda bem que isso acontece, e é isso, e é com isso também que contamos. Agora, pensando numa jornada de um cliente, se eu tenho um carro elétrico e saio de casa com 400 km na minha bateria, eu posso decidir, e este é o meu poder, de dizer, eu hoje, ou de segunda a sexta-feira, só vou utilizar 50 km. E a partir do momento que eu estaciono no meu escritório e o carro está ligado à rede, essa gestão passa a ser feita por estes algoritmos que são providenciados por um player do sistema elétrico, um comercializador ou um agregador. Se de repente, no pico da manhã, a energia está muito cara e ele pode ir buscar parte da energia à minha bateria e eu com isso ganhar algum dinheiro e reduzir o custo de utilização do meu veículo elétrico, essa decisão não é tomada por mim, eu não estou a acompanhar os sistemas elétricos. E, portanto, estão os algoritmos a atuar. Se depois, à 1 da tarde, e vamos acreditar que já temos as 1.800 horas de radiação solar em Portugal, a serem aproveitadas e muito fotovoltaico, a energia desce à 1 da tarde, o pico de consumo nas fábricas também desce à 1 da tarde, e aí posso voltar a carregar o meu veículo elétrico com uma energia mais barata. Mais uma vez, não sou eu que me quero preocupar com isso, algoritmos que trabalharão sobre esse tema. Quando chego a casa, final da tarde, novo pico de consumo, mais uma vez, o carro pode utilizar a sua bateria para vender energia à rede. Portanto, é uma dinâmica tão grande, porque depois as eólicas entram à noite e já são o inverso. Isto é uma dinâmica tão grande, com tantas transações, com tantos algoritmos, que aí sim acreditamos que será o sistema a funcionar e o cliente só está preocupado com a sua família, descansado, e a acreditar que vai ter uma fatura no final do dia mais barata. E quem é que faz o algoritmo? Vão ter que ser as empresas, as comercializadoras vão fazê-lo seguramente. Já estão a trabalhar nisso. Estas parcerias com as startups estão a acontecer por essa razão. São investimentos gigantescos e, portanto, parte do financiamento que falávamos há pouco, não há dúvidas nenhumas. Neste momento, há muito dinheiro a chegar à energia, não só pelos players do setor, mas também por fundos de investimento que estão cada vez mais interessados em
investir em ativos, e uma das partes que vai necessitar de grande investimento é, sem sombra de dúvidas, os desenvolvimentos ao nível de tratamento de dados e de desenvolvimento de inteligência artificial. Muito obrigada. Bom. Muito obrigado ao nosso fantástico painel por nos acompanhar neste tema tão desafiante. As micro-redes, pelos vistos, de micro têm poucas, dada a vastidão do assunto e a discussão que gerou. E cabe-me a mim terminar esta sessão do Beyond e agradecer a todos que estiveram aqui presentes. Espero que tenham gostado. Estamos aqui para esclarecer qualquer questão, qualquer dúvida, qualquer coisa que queiram discutir connosco. Estamos à vossa disposição. Muito obrigado a todos.